Olá pra você, seja muito, mas muito bem-vindo. Está começando mais um ArguileCast diretamente do youtube.com/ArguileCast. Eu sou o Gabriel Sakamoto em mais uma segunda-feira com vocês para começar a semana muito bem, bem informado, bem entretido e com muita fumaça aqui no nosso estúdio. O programa mais top da internet começa a partir de agora e você ligadinho com a gente. Queria agradecer a todos que estão conectados, que estão aí acessando o nosso link, o nosso stream, e vamos curtir aí um programa sensacional como toda semana. Lembrando que são 2 horas de programa, então você vai me acompanhar aí nessas 2 horas e espero que você se divirta, que você se informe bastante junto com os nossos convidados. Falando nele, vamos dar um tchauzinho aí, pessoal. Câmera de um aí, ó, dá um. E aí, galera? Dá um tchauzinho. Tranquilo? Ó, rapaziada, já tá aqui com a gente, já tá curtindo o nosso estúdio, já tá aqui no ArguileCast. Serviço de estúdio, rapaziada, primeiramente, boa noite pra vocês. Boa noite. Pode boa falar noite. Aí pertinho, tá? Senão ninguém vai saber quem que é a voz, quem que... Tá tudo bem com vocês aí? Serviço de estúdio tá bom aí? Serviço de água, de rocha? Tranquilo. Ó, lembrando que os carvões já estão lá no ponto praticamente, daqui a pouco vão estar aí, vocês vão degustar uma boa essência que daqui a pouco eu vou falar pra vocês. Hoje o ArguileCast, edição de número 66, né? Um número não totalmente, mas uma parte mística, né? Meio satânico hoje. Mas a tendência é que seja super tranquilo. Com os participantes, com os convidados de hoje, não tem como dar ruim nesse jogo bacana do ArguileCast aqui. Você ligado com a gente. E o que vamos falar? Tem muita coisa boa. É óbvio que a gente vai falar bastante do Huck ABC Fest, edição de número 4, que aconteceu exatamente ontem, dia 2 de agosto de 2015. Foi das mais ou menos das 14 às 20 horas. Aí o pessoal curtiu um bom tempo de evento sensacional, das 2 às 8, 6 horinhas de muito open, de muitas atrações, de diversão, de conhecer mais o trabalho das marcas. E a gente vai focar aqui no ArguileCast nesta segunda-feira. E falando, e não só comentando, mas também apresentando o que aconteceu no evento, chega o ArguileCast Encontra, um dos quadros aqui do nosso programa, para falar aí. Mostrar as entrevistas, mostrar os estandes, um bate-papo com a galera que trabalhou bastante nesse Huck ABC Fest 4. Belezinha? E lembrando que você ligado com a gente no facebook.com/ArguileCast, o seu canal de comunicação com a gente, mande sua mensagem, mande seu beijo, enfim, o que você quiser, as perguntas para os nossos convidados, eles estarão aptos a responder quaisquer forem as perguntas desta segunda-feira, mas... Vamos apresentar os nossos amigos de hoje. Do lado esquerdo aí do seu tablet, do seu celular, seu smartphone. Smartphone já é celular também, né? Tem aí o Smart coisa. TV, tem aí o Chromecast, o Apple TV, né? Vendo essas barbas. Como que eu posso dizer? Essa barba bem preenchida na face aí, né? Gostou? Bem cuidada, né? Tá bem cuidada? Mais ou menos. É, então tá bom. Nossa querida Andreas Fest, representando aqui a Huck Crew e também o HC Bowl. Tudo bem, Fest? Olá, Fumetas! Como é que vocês estão? Tudo beleza aí, velho? Sim. Aproveitando aqui, junto com a turminha aí, e vamos que vamos. Como é que é? Fala pra mim, como é que tá diante das câmeras, gravando tantos vídeos, reviews, enfim, e aí tá aqui no ArguileCast? É mesma coisa? Não, hoje é o mais foda, porque é ao vivo. Não dá pra ir lá no Vegas e editar. Não dá pra dar aquele corte, né? Não, depois que falou a merda, não dá pra ir lá, corta lá. Não, né? Corta lá, não, refaz, é aquela coisa. Falou, falou, né? É. Mas é aquela coisa, não pode deixar de falar. Exatamente. Se deixar de falar, fala, putz, esqueci de dar uma informação importante, esqueci de falar um pouco mais de mim, então... Seja bem-vindo, a Obrigado. Casa é toda sua, fica à vontade aí. Nosso segundo convidado de hoje, muito esperado aí pelo público do ArguileCast, pessoal alvoroçado, já me perguntaram tantas vezes, Sakamoto, por que você nunca trouxe esse cara pro ArguileCast? Ele que não é nada polêmico, ele que não traz nenhuma bagunça, é um cara super tranquilo. Nunca discutiu com ninguém. Nunca discutiu, super sereno, né? Ela nunca cometeu nenhum delito. Não, isso aí não. Delito não. Não vou pensar coisas ruins, né? Vai me incriminar aqui, pô. Não, mas quem conhece sabe que uma discussão, né? Uma brincadeirinha. Nossa, é sempre bom. Aquela brincadeira que vem com aquele fundinho, né? Fundinho. Aquele mix, né? De brincadeira com verdade. Exatamente. Nosso querido Felipe Zagabria. Fala, Zaguinha. Tudo e bem aí, contigo? Tranquilo. Sossegado. Tudo certo. E aí, veio do Paraná, assim como o Andreas Fest. Daqui a pouco vocês vão explicar um pouquinho da trajetória de vocês. Sim, sim. Estão gostando aí da estadia em São Paulo aí? Curta, mas boa ou ruim estadia? Única coisa é o trânsito.
Que, pra quem vem de uma cidade de 60 mil habitantes pra uma cidade de 18 milhões, velho, pelo amor de Deus. Cara, é coisa é pra caramba. Não, é impossível, velho. Não dá pra andar sozinho aqui sem o GPS nem nada. Não, mas pelo menos os caras não são filha da puta e quando você dá seta eles vão lá e te trancam. Pelo menos os caras aqui são gente boa. Só isso cuidado também. Com o espelho. É. É só cuidado pra não ter um prejuízo considerável aí. Exatamente. Mas é, realmente, o trânsito de São Paulo é um problema e quem já conhece aí... Isso muito bem há muitos anos, é o nosso querido Alan Hideck, da Mahala Ruka, de novo aqui junto com a gente, prazer imenso. E aí, meu grande irmão asiático, tudo bom contigo? Tudo ótimo. Então tá bom, ó, seja bem-vindo, sabe que a casa é sua. Valeu. Você tá aqui junto com a gente hoje, acompanhado da primeira-dama da Mahala. Se esconde não. Malu, fica tranquila que não vai aparecer, é só o nome que vai ser falado. Tá se escondendo. É, tem que esconder também, né? Ela tem que ficar mostrando também a mulher aí, né? Primeira-dama Mahala, né? É verdade, ficar mostrando o lado mais precioso da Mahala, pelo amor de Deus, foda. Né? Vamos manter em segredo. Seja bem-vindo, Alan, tamo junto, meu Valeu. Querido. Então hoje você tá vendo aí, Felipe Zagabria, Andreas Fest, nosso querido Alan Hideck aqui no ArguileCast, você ligado com a gente, facebook.com/ArguileCast, lembrando que o ArguileCast é um oferecimento de Amazon Ruka, faça parte aí da família Amazon, siga no Instagram, @ Amazon Ruka e conheça tudo sobre a marca de Arguiles oficial deste programa, deste japonês que vos fala, eu, Gabriel Sakamoto. As mangueiras do nosso programa, você já conhece, são elas Brazuca Rose, nas versões Brazuquinha e Brazuca Premium, e na cor que você já conhece aí no mercado, que é a Brazuca Gold. Muito bem, muito bacana, muito legal. Carvões já acesos, já colocados nos roches, são eles Coco Beast Dark Moon. Um grande abraço aí para a família Narguileiro e Coco Beast. Cauê Gonçalves, Carlos Eduardo Dias, Thiago Oliveira, toda a galera que esteve presente aí no Ruka BC Fest 4. Um grande abraço para essa turma sensacional. A loja, você já conhece, onde o ArguileCast está localizado, é a Brothers Narguiles, aqui na rua Doutor Roberto Feijó, número 100. Venha conhecer o lounge, venha fazer boas compras, afinal de contas, na Brothers Narguiles tem tudo, tudo para o seu narguile. Roches preparados são eles, Muka Bowls, junto com os controladores de calor, Calude, ou a versão Lotus da Calude, show de bola, controlador de calor oficial aqui do ArguileCast, junto com a Starbucks América del Sur, com mais uma essência sensacional nesta segunda-feira. Hoje temos aqui Cold Blue, o sabor intenso de Cold Blue, no programa mais top da internet. Vamos ver no nosso intervalo o que os nossos convidados estão achando, né? Eles daqui a pouco vão começar a soltar grandes nuvens de fumaça e vamos saber o que eles acham de Cold Blue nesta segunda-feira. E os setups bonitos da Amazon, os arguiles sensacionais da Amazon, só poderia estar completos com bases sensacionais, que é o caso da Zook, base de cristal Zook aqui no ArguileCast, você conferindo na íntegra, versões Sino, New Age e Jumbo, cada uma mais bonita que a outra e com diversas possibilidades de cores. Então você quer dar uma renovada no seu setup, um upgrade, vá de bases de cristal Zook, só aqui no programa mais top de toda a internet, recebendo os convidados de hoje. Pessoal, rapidamente, o Alan, o pessoal já conhece, mas também não custa repetir um pouquinho de sua pessoa, né? Conhecer esse cara nunca é demais, sempre vai ser uma experiência nova. Mas mandar um áudio dele aí, bêbado. Exatamente. Depois. É. Isso aí não é todo mundo que conhece, não. Sabe, não. Já era. Perdeu. Pestinho, conta um pouquinho, quem que é você, o que, que você faz de bom, conta aí um pouco da sua vida. Cara, de bom, arguile, né? Cara, comecei fumando em 2008, sou formado como chefe de cozinha, piloto de aeronaves e tô vendendo rocha. Pra você ver como é que o mercado será tá foda. Será que dá pra pilotar fumando um arguile e comendo um prato feito lá mesmo no avião? Dá até dá, mas a NAC vai comer teu cu. É. Então vamos deixar o quê? Vamos andar de avião, aí você pousa, né? Vai pular, pousou, almoçou depois... Aproveitando em bala, a Emirates ela queria colocar serviço de bordo de arguile, mas não deu certo porque a FAA não autorizou. Então, como tem risco de incêndio, então eles não poderiam voar para os Estados Unidos. E depois a ANAC, que no caso seria a FAA dos Estados Unidos, também existe um grupo na Europa. Também proibiram por risco de incêndio. Olha só aí que
Tem uma solução pra isso. Fala aí, Zagar. Tem um amigo meu lá, um tal de AliExpress, tem uns carvãozinho elétrico. Resolvido o problema. Esse resolve, né? Esse resolve, já era. Esse resolve qualquer tipo. Se o problema é o risco de incêndio. A questão é que o rocha precisa de caloria, que algo que gere calor e que não corra o risco de incêndio, coloca-se exatamente. Um carvão elétrico, não vai dar problema nenhum. E cê, aviação, gastronomia. Aviação, gastronomia. Arguile, desde 2008. E produzindo conteúdo na Hookah Crew, né? É, há quanto tempo já? Há um ano, dando desprazer das pessoas assistirem minhas reviews. Desprazer? É, muita merda, muita, né? Muita modéstia. Muita zoeira. Não, tá muito bom. Beleza. Você, Zaguinho, o pessoal já tá ligado, né? Já conhece um pouco da sua trajetória, um pouco também do seu temperamento, um pouco explosivo, né? Não, não é não. Não, mas eu falo, você não tem nada de explosivo. Você é tranquilaço. Não, tranquilo. Mas conta um pouquinho da sua vida pra galera que tá conhecendo você a partir de agora, que eu acho bem difícil alguém não conhecer você, pelo menos uma parte. Não, tem gente que não conhece. É, eu sou formado em gestão estratégica de vendas, pós-graduado em marketing e vendas. Comecei vendendo frango, que muita gente que foi sabe Mukai? Também. Hã? Vendeu pro Mukai? Não, o Mukai não quis comprar. E tô trabalhando com Arguile faz 4 anos. E só focado no Arguile faz 1 ano e meio. Legal. Fumo desde os 16, desde 2007, 2008 também. E tamo aí, né? Tentando trazer novidade pro pessoal. Tá na luta. Tamo na luta. Show de bola. Alan, já veio aqui, mas não custa falar nada. Alan Hideck, representando Mahala Hookah, mas o que mais? O que mais? Conta sou aí pra gente. Sou Alan Hideck, da Mahala Hookah. Já tô no mercado com a Mahala já fazer 2 anos. Já vai fazer, cara, acho que 2 anos. O tempo tá voando, né, bicho? Tá voando. Pra mim, cara, eu só descobri isso faz um mês atrás. Eu lembro você no começo, cara, 2 anos pra mim, 24 meses é muito tempo. É muito tempo, é que a gente tava no projeto ainda do Arguile e dos rochas de alumínio, né? Desde aquela época até hoje já vai fazer 2 anos. Show de bola. E agora que a gente começou a crescer mais, lançando os rochas e mais uns lançamentos que tava por vir ainda. Legal, bacana. Muito bem, pessoal. Conhecidos convidados, vocês vão se inteirar aí, gostar deles. Tenho certeza que hoje vai ser muito bacana aqui no ArguileCast. Para começar, né, a nossa discussão, agora você vai conferir o Me Ajuda Saca desta semana, com umas perguntinhas bem legais, como de costume, você ligado com a gente. Daqui a pouco a gente volta para falar aí, dar o pontapé inicial para o Hookah BC Fest, edição de número 4, e também com o ArguileCast Encontra, mostrando tudo o que aconteceu lá dentro, mais esse bate-papo com o pessoal para saber o que, que foi legal, o que precisa melhorar, o que precisa ser continuado e o que o evento está trazendo aí para esse mercado de arguile, de que forma ele está contribuindo para o mercado, para o consumo de arguile aqui no Brasil, não só referindo ao estado de São Paulo, mas pensando de uma forma mais abrangente em todo o país, beleza? Então confira agora Me Ajuda a Saca desta semana e a gente volta daqui a pouco com os nossos convidados aqui no ArguileCast. Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos, está começando mais um Me Ajuda a Saca desta semana aqui no ArguileCast, o quadro onde você envia a sua pergunta e eu tento aí solucionar, pelo menos ajudá-lo, auxiliá-lo neste mundo do Arguile. Então continue enviando suas perguntas, facebook.com/ArguileCast e também no perfil pessoal de Gabriel Sakamoto, basta digitar lá na barra de pesquisa do Facebook, você vai achar, ou digitar gabriel.sakamoto5. Beleza? Vamos lá, temos 4 ou 5 perguntas, mas 2 são muito idênticas, a diferença é que eu vou explicar para vocês mais para frente. Vamos lá, a primeira pergunta é de Rodrigo Galdino. Fala, Rodrigo, tudo bem com você? Tudo certo? Ele fala, Saca, temos uma pergunta aqui para o Me Ajuda Saca. Então vamos lá, estou querendo comprar uma Hookah Fina Black, mas não sei muita coisa sobre sua climatização e sabor. É algo próximo da Tangiers? Se assemelha a qual linha de fogo? Me ajuda, grande Saca Monstro. Abraços, obrigado, Galdino. Grande abraço para você. Vamos lá, primeira, você fala sobre climatização e sabor.
Mas antes vamos falar da Rocafina Black, do que ela se trata. Para quem não conhece, para quem já conhece, a Rocafina Black é uma linha diferenciada da Rocafina, claro, onde é usado um black tabaco, tabaco preto, que realmente se assemelha a Tangiers. Pelo menos a proposta da Rocafina é chegar próxima da Tangiers. Climatização e sabor. Eu vou dar minha opinião sincera, eu realmente não gostei do que foi feito na Rocafina Black. Primeiro, a gente estava conversando aqui, estou no auxílio hoje de Tabak Batista e também de Andreas Fest, Tabak aparecendo aqui no cantinho do vídeo. O princípio da Rocafina Black, que se é parecida com a Tangiers, a proposta também, só o que acontece, né? O Fest também estava aqui me auxiliando aí nessa resposta. Que a Rocafina Black, o que acontece? Só mudaram o tabaco. Não mudaram o processo, né? Porque tem que ter processos distintos para você trabalhar com esse trabalho mais tradicional e o tabaco black, assim acontece com a Tangiers. Afinal de contas, a Tangiers só trabalha com o tabaco black. Então, por isso que ela tem, pelo menos, aí uma grande receita de sucesso. Então, não teve esses processos mais elaborados voltados para a Rocafina Black. Eu fiz a climatização, deixei ali 2-3 horas. E o gosto é muito, mas muito, se não idêntico à linha normal. Então não vejo diferença de sabor. A climatização não ajudou em nada. Na minha opinião, ela só piorou. E os resultados foram extremamente... Ah, bom, a gente pode dizer que eu fiquei bem triste, bem chateado. Hashtag chateado com a Rocafina Rocafina Black. Na minha humilde opinião, eu não recomendo a experiência com a Rocafina Black. Eu acredito que dá para ir para fumar o Tangiers se você quer realmente o tabaco black. Ou se quiser fumar a Rocafina, vai parte para a linha normal, que vai ter o mesmo sabor e o custo vai ser menor. Beleza, Galdino? Um grande abraço, obrigado pela sua pergunta. Vamos para a segunda, um outro Rodrigo nesta segunda-feira, o Rodrigo Duarte. Ele fala, olá Gabriel, enfim, achei o seu perfil. Então venho acompanhando seu canal há uns 2 meses e sempre quis fazer essa pergunta a você. Me lembro que em um dos seus vídeos você meio que sugeriu preferência por argiles egípcios com fluxo mais restrito e taus. Bom, a minha pergunta é a seguinte: entre o Karim Mamon e o Ruka King, a diferença no sabor do fumo? É bem complicado dizer. O que eu coloco de diferenças entre essas duas marcas ou esses dois tipos de argile? Temos aí de um lado arguiles egípcios, do outro lado arguiles usinados, arguiles brasileiros. Questão de sabor do fumo, acho que, na minha opinião, não vai variar muito de um arguile para outro. É que eu, pelas minhas experiências, gosto de um arguile egípcio pelo fato dessa queima ser um pouco mais, ela ser mais gradual. Não vem aquela puxada totalmente forte, aquele fluxo muito aberto que faz aquela queima muito, ela curta e forte. Eu prefiro uma queima mais longa e não tão forte assim. Para mim, o gosto ele vai desde o começo da puxada até o final. O que vocês preferem? Preferem outra coisa? Quer falar depois? A gente coloca depois que apareceu Me Ajuda Sacra, você fala da sua opinião, você gosta de arguile egípcio, trouxe aqui pra gente também experimentar. Minha opinião é essa, a diferença realmente é no fluxo, de ter um diâmetro menor e um diâmetro maior. E o sabor do fumo é que pra mim ele tem mais presença em toda a sua puxada até soltar a fumaça. Beleza, Rodrigo Duarte, obrigado pela sua pergunta, estamos juntos. E ele faz só um adendo, ele falou que foi na Algarite aqui em São Paulo e um dos vendedores me falou que o Ruka King tem um fluxo bom e mas com ele o fumo perde sabor e já com a M isso não acontece. Na verdade é muito, essa afirmação é um tanto quanto polêmica. Eu não diria que perde o sabor, eu acredito que elas têm, os arguiles têm posicionamentos, propostas diferentes, tá bom? Obrigado, um grande abraço para vocês, estamos juntos e vamos que vamos para as próximas perguntas. 2 perguntas que eu disse para vocês que são praticamente idênticas. O que muda realmente são os valores colocados nas perguntas. Lucas Rossi e Danilo Fernandes Rodovalho, que eles falam de arguiles, eles querem comprar um arguile e um tem 300 e o outro tem R$400. Gostaria de gastar nessa faixa de preço. Entre 300 e 400 reais, você pode comprar um arguile portátil. Você tem aí o Amazon Fit, o Joker, Bass, Romeo e Julieta, Mini Gênios. Você pode comprar esse, tem, vai variar aí dos 130 aos 180 reais. O Joker às vezes um pouquinho mais caro. Comprar uma basezinha ali que vai custar entre 40 e 50 reais.
compra uma brazuquinha baratinha, 10, 15 reais você acha. Um rochezinho legal também, preferir pro Muca Boca, o roche que a gente usa, que eu particularmente gosto bastante, ou enfim, qualquer outro de sua preferência, você vai chegar aí nessa faixa de 300 a 400 reais. Arguilhas maiores, né, de tamanho médio, a gente pode falar o arguile brazuca, o pessoal também tem uma boa aceitação sobre esse tipo de produto. Esses são os arguilhas que eu recomendo para vocês. É claro que ao longo do tempo vocês vão ficando ricos, vai ganhando mais dinheiro, vai comprando os arguilhas, vai ostentando os arguilhas, mas nesse começo, entre 300 e 400 reais, eu vou indicar esses arguilhas mais portáteis, esses pequenos, e também o arguile brazuca aí, que é show de bola. Então eu recomendo o Amazon Fit Brazuca para vocês. Beleza, Lucas? Beleza, Danilo? Estamos juntos. Obrigado pela pergunta de vocês. E qualquer dúvida, vocês sabem que pode continuar conversando, mandando mensagens aqui pro Saca. Vai ser uma enorme satisfação, um enorme prazer respondê-los em mais uma segunda-feira e também no inbox aí durante a semana, batendo um papo sobre arguile. Porque arguile, falar de arguile, eu não paro de falar. Se deixar, a gente fica falando madrugada, manhã, tarde, noite, enfim, toda hora é hora boa para falar de arguile. E a última pergunta, já é uma pergunta mais geral que muitas pessoas já falaram. Saca, eu moro fora de São Paulo, eu não consigo ir até a Brothers Arguiles para garantir o quê? Os produtos oficiais do ArguileCast. Temos aí hoje o tapete e o furador do ArguileCast, que tiveram a sua venda iniciada, os furadores aqui na Brothers, há pouco mais de uma semana. E fizemos ontem, exatamente, no KBC Fest 4, as vendas dos tapetes do ArguileCast. Em breve vai ter aí um site para vocês fazerem a compra, então não se preocupe, quem seja do Paraná, interior de São Paulo, Santa Catarina, Campo Grande, Brasil inteiro, vai ter acesso aos produtos através de um site, vamos enviar tranquilamente para vocês, e você vai receber esses produtos aí na sua casa, com toda a segurança, com todo o conforto, para dar aquela estilizada e também aquele desempenho legal na hora de você furar o tapete, para você proteger aquele vaso que você gosta tanto. Belezura, pessoal? O Beijo da Saca vai ficando por aqui dessa vez, né? Um pouquinho mais curto, porque tem muito material bacana hoje aqui no ArguileCast, mostrando aí tudo que aconteceu no evento de ontem no KBC Fest 4, com a organização sensacional dos Gustavos e também da Thaís Sandrini. Então você continua ligado com a gente. Hoje o programa recebendo Alan Hideck, Andreas Fest e também Felipe Zagabria, só aqui no programa mais top da internet. Beijos e abraços do Saca e continue assistindo o programa, porque hoje tem sorteio Starbus RR e também furador. Para você que quer ganhar o furador, ainda não está aberto o site, quer ganhar, quer adiantar esse presente para você, então concorra ao sorteio de hoje, vale muito a pena, show de bola, só aqui no ArguileCast. Valeu, galera! Muito bem, esse foi o Me Ajuda Saca desta semana aqui no ArguileCast. Queria agradecer a todos que enviaram suas perguntas. Novamente, reiterando a respeito dos produtos oficiais do ArguileCast, em breve vai ter um site para você fazer a sua compra e garantir esse presente para você, para o seu amigo, para o seu namorado, sua namorada, enfim, para quem você quiser. Um especial aqui para vocês no site do ArguileCast. Mas vamos lá, rapaziada. Curitiba, Rolândia, os dois paranaenses. Alanzinho, junto comigo, fazendo a força paulistana aí, né? Paulista. Asiática. Força dupla, né, cara? Força dupla, a gente tá empatado. Se juntar vira os Power Rangers, bicho. Depois o ArguileCast vai ter pastel pra caralho. Com certeza. Né? Fala aí, Alanzinho. Lembra? Pastel que mais tem, né, velho? Pastel de flango, catupiry, queso. Quem não gosta, né? Vocês conhecem alguma pessoa que nunca gostou, nunca curtiu comer um pastel? Eu não consigo. Eu não conheço. É impossível, né, cara? Primeiro, que se não comer, não é brasileiro, né? Exatamente. Porque, pô, uma comida tão... Você vê em feira, sim, feira livre, né? Você vê na lanchonete, qualquer lugar. Enfim. Mas, infelizmente, ontem não teve pastel. Uma boa recomendação pra você. Exatamente. Oh, a gente ia ser mais rápido também. Não é porque óleozinho quente ali, fica show de bola. Mas me diz uma coisa, rapaziada. O que vocês acharam do KBC Fest 4? Pode começar aí, Festo. Cara, eu achei tesão pra caramba, principalmente pela variedade de produtos expostos. Claro, tava com marca própria lá, tipo, não deu muito pra ver o que tinha lá, mas tinha muita coisa, tinha muita coisa, tinha muita gente também. E cara, o que é legal, assim, tipo, como gravo o review também é o reconhecimento que as pessoas têm. Pô, Cleus Agabra, pô, curto você, curto o teu roche. Cara, é algo, assim, diferente, assim, a gente não tá acostumado com isso. Pessoalmente,
é mais legal, cara, porque você vê a sinceridade da pessoa. Sim, verdade. E Isa Gabriel, você, o Fest também pela primeira vez em São Paulo. Você também é. Você já chegou a vir pra São Paulo anteriormente? Já. Você veio nos eventos? No Sampa Rucca Fest, eu vim, ano passado. No Sampa, o Brasil Rucca Fest. Não é o. Brasil. No Wonderland. No Brasil, isso. Festival. Confundi os nomes. E, só que aquela vez você. A primeira vez que você veio como, né? Como visitante, né? Como visitante. Conferindo, sim, o trabalho das marcas. E dessa vez, trabalhando, né? Botando a cara mais tapa. Ou menos, trabalhando em termos, né? Trabalhou muito lá quando eu vi. Como é que foi? Trabalhou? Mas dá mais ou menos. Porque fazer contato também é trabalhar, né? Sim, claro. Né? Então, é renovar aí os contatos, rever pessoas que você não vê há um bom tempo. Exatamente. É uma forma de trabalhar também o seu próprio mercado, né? Você sabe melhor que eu como o seu estudo de marketing e vendas, que o contato é o primordial. É a alma do negócio, né? E como é que foi a sua experiência? Como você avalia? Cara, foi o primeiro do ABC que eu vim. O espaço muito legal. Acredito que no próximo não dê pra fazer lá, porque eu fiquei sabendo que teve muita marca que ficou de fora, até por causa que ficou um espaço meio restrito pela quantidade de marcas que tem hoje no Brasil já de produtos. Mas foi legal, foi. O pessoal gostou bastante. Avaliando aí, Isa Gabriel, com uma nota, qual nota você colocaria pra esse evento? O Rucca BC Fest 4. Olha, pela questão do calor, até principalmente no espaço de baixo, eu boto nota 9. Uma nota boa. Sim. Mas só foi essa questão mesmo, que o pessoal reclamou um pouco. Lógico, também acendendo carvão, pessoal andando, arguile, fumaça, tudo. Gera esse calor. Todo evento em local fechado é a mesma coisa. Tem esse o problema. Alan, você já organizou um, você sabe que calor é incontrolável. Primeiro que a gente parte de um princípio de natureza, né? Sim. Se o sol vir, não tem como você tampar o sol ou fazer ficar gelado, né? Isso não tem é como verdade. Você tornar o ambiente. Como. Nem como. Ar-condicionado nas situações toma conta, né? No que a gente fez o Sampa, tinha ar-condicionado, mas não dá conta. Exatamente, eu lembro muito bem que... Tinha bastante ar-condicionado, mas não dava conta. Mesmo com o teto retrátil, lembro tinha muito bem. Tinha o teto retrátil, sim. Ar-condicionado. Não vai. Não tem o que fazer. Você não vai olhar lá pra cima, olhar pro sol e falar, sol, dá pra você dar uma, né, dar uma amenizada aí? Sim. Ele não vai. E fora esses outros fatores, né? Carvão aceso. Mas o que gera o calor pro carvão acender, né? O fogareiro, se é mais de 300 graus ali ligado, seja em outros eventos como já aconteceu, churrasqueira, né? Aquela churrasqueira, até as churrasqueiras próprias para acender, então não tem muito não como tem controlar. Não tem como controlar, né? É impossível. E para você, Alan, você sendo um paulistano, vendo um evento organizado aí pelos paulistas, como é que foi o seu feedback? O evento em si, para mim, foi muito bom. Foi legal o reconhecimento da galera, dos lançamentos. Única parte ruim para quem é lojista, marca, que montaram a stand, foi alimentação. Alimentação foi primordial. A demora dos lanches, e a gente chega cedo, não tinha... O fato de você esperar uma hora pra você pegar uma batata frita ou um negócio assim, cara, tipo, não... é muito chato, cara. É porque chato, você é uma hora menos de evento que você tá curtindo. E você pode deixar a stand lá parada pra você ir pegar o seu lanche. Você tem que ficar indo e voltando. Isso foi o ponto negativo. Eu acho que o pessoal não esperava tanto a procura da comida. É. Por isso que não... E foi o que falaram, né? Porque no anterior a procura não foi tão grande. Daí agora no atual eles falaram, vai ser que nem o anterior. E a procura foi muito maior, eles não conseguiram atender a demanda. Sim. Acho que até quem atendeu o pessoal... Tossiu, passou. Não sei se era do próprio Ilha de Capri lá, que tava no bar superior. O pessoal que tava no bar embaixo, acho que eles não esperavam tanto a procura, não achou... Ou mesmo que tivesse muita procura, não achou que o pessoal ia pedir tanto. Sim, a gente chegou lá 9 horas, a gente foi comer, era 2 e pouco. Cara, eu fui comer 11 da noite lá no Mac, cara, porque não tinha como. É foda. Isso foi um ponto negativo que eles podem melhorar muito no futuro. Porque no primeiro, né, a gente tem que lembrar que Fest e Isa Gabriel não estava, mas teve lá o serviço, né, Alan? Teve o almoço, né? O café da manhã.
Que nesse não teve. Eu acho que o café da manhã foi até as 9 da manhã que eles falaram. É, exatamente. Você, no caso, no seu caso, que horas você chegou ao evento? Eu cheguei, era 9 horas. Daí eu só fui comer 2 da tarde. E comer ainda, a coxinha, né? E ainda comia de uma forma meio rápida, né? Meio rápida, assim. Daí na hora que comeu o lanche, eu tinha que ir lá ver se o lanche tinha saído, voltar pra stand, porque eu não podia deixar a stand lá sem eu ficar lá sozinha, não podia, né? Deixar sozinho. Que afinal de contas, né, você tem que estar lá não só para ter a presença física, sim, mas para explicar produto. Pra explicar, pra quando aprender, no seu, sim, caso ainda, né, Alan, com um produto novo, sim, o Fest também com um produto novo, o Zagabria com um produto que, se pensarmos, ele não é antigo, ele é relativamente a marca novo, é nova, tem, né? Tem muita, então, procura, graças a Deus. Então você está lá trabalhando e você tem que explicar, tem que passar o feedback, tem que bater um papo, minúcia, seja no caso do Alan e do Fest. Dimensões, como usar, seja no seu caso, fumo. Seja no, esse é o principal. Seja no caso do Zagabria, variedade, por que a cor da lata é assim, assada, exatamente, por que o nome é isso, o que significa isso? O que significa, que sabor que é, tem, até hoje tem tipo 5 sabores que você sente o cheiro, mas você não consegue identificar um sabor principal. É tipo Passion Bomb, você olha assim, cara, Passion Fruit, é abacaxi com coco, é abacaxi nada com a ver, coco. Tem nada a ver. E pelo nome, o pessoal pensa que é pêssego. Não, e só pêssego não, maracujá. E só descobri isso, que eu fumei 2 latas, e daí depois o cara falou, abacaxi com coco. Eu achava que era abacaxi com maracujá, alguma coisa assim. Nem senti o coco. E o que que vocês... O que que mais chamou a atenção, assim, positivamente? O que que você falou, puta, saca, isso aqui foi legal. Alguma coisa chave, assim, que vocês olharam no evento e falaram, sei lá, o banheiro tava limpo, o ambiente era grande... O pessoal tava animado, o que que mais, cada ponto de vocês que chamou mais atenção, que vocês falaram, pô, o evento foi legal, principalmente por isso. Eu gostei do salão novo, que era lá de baixo, onde a gente tava, o banheiro era gigante, era enorme, porque no outro evento o banheiro era minúsculo, no salão novo foi bem bacana a parte do banheiro. Até falando no salão, acho que até no próximo evento dá pra fazer lá se fechar os 3 salões. Não sei se o pessoal percebeu, mas do lado tava tendo um casamento. Não deu pra eles pegarem os 3 espaços. Mas acho que, cara, o pessoal de longe que veio, o pessoal de Brasília, ou até aqui de São Paulo mesmo, quando eu vim a última vez, não conhecia pessoalmente. E ver os clientes, tudo, a marca, eu acho que isso é muito legal também no evento. É muito importante, né? É muito importante também. E o que eu gostei, assim, não é porque vocês estão aqui, mas é ver pessoas, profissionais de outros estados, de outras regiões, quaisquer cidades, estados que forem, vir para São Paulo. A gente teve o caso aí do pessoal que sempre assiste o AgriCast de Araras, interior de São Paulo, assim, uhum, como o pessoal de Ribeirão Preto, assim como o pessoal do Paraná, no caso de vocês, os profissionais. Então, cada vez mais o quê? Os eventos abrigando pessoas de outras regiões, abraçando muito bem e tendo um sincronismo muito bacana entre elas, né? Sim, uma convivência muito legal. Porque, afinal de contas, o Arguilha, ele pode ser diferente de um lugar para outro, mas, na minha opinião, vai mudar mais o quê? O nome dado aos produtos, como a gente brinca, né? Que em Santa Catarina chama-se de casinha. Aqui em São Paulo fala-se muito em roche. Casinha, roche, cabeça. Cabeça, fornilho, né? Fornilho, como vende em alguns sites. Em algumas lojas físicas e online, né? Fornilho. Mas o intuito dele mostra-se o mesmo, né? Sim, sim. Seja em São Paulo, seja em Arara, seja em Ribeirão Preto, seja em Curitiba, Rolândia. O bacana é disso, que mantém uma cultura muito linear, né? Você não vai ver uma coisa destoando uma da outra, uma galera destoando da outra. Isso eu acho que é primordial. E eu acho que isso chama a atenção também de vocês pra virem até o evento, né? Sim, claro. De vocês virem e falar... Outra coisa. Ah, cara, não tem nenhum contra pra eu ir, então eu vou. Não só por isso, só de ir no evento, mas tipo, o fato de nós, como, no caso, lojistas, irmos também, o maior ponto positivo que eu achei, tipo, é o fato, tipo, dos proprietários das marcas ou dos representantes estarem lá e, cara, chegar e falar, você faz o pack assim, o sabor é assim, sim, assado, porque é você sana as dúvidas do cliente e você fideliza ele. Sim. Porque tem muita gente entrando e daí tá ligado, ah, não gostou uma vez, ah, o cara não me deu boa atenção, ah, não vou parar de fumar arguile. Aí o cara deixa de aprender ou deixa de curtir algo que no futuro ele podia curtir por falta de conhecimento ou atenção das pessoas. Sim. Ah, com certeza, absoluta.
Muito bacana. Pessoal, daqui a pouco a gente vai continuar o nosso papo, mas nada melhor do que mostrar como foi o evento com imagens, né? Exatamente. Com os vídeos. Então agora você vai conferir aqui no ArguileCast. O ArguileCast encontra a primeira parte, são duas partes, dois vídeos diferentes mostrando aí um pouco do que aconteceu no Hulk ABC Fest 4. Então confira agora a primeira parte do ArguileCast encontra no Hulk ABC, aqui comigo Gabriel Sakamoto no programa mais top de toda a internet. Assista! Salve, salve galera do ArguileCast, sejam muito bem-vindos, está começando mais o ArguileCast Encontra. Desta vez estamos aqui em São Bernardo do Campo, na mansão Ilha de Capri, para mais uma edição do Hulk ABC Fest, chegando em sua quarta edição. Estamos aqui com o pessoal, várias marcas, andando aqui no stand da Amazon Brazuca, junto com muitos parceiros. Olha quem está aqui do meu lado, já para introduzir esse vídeo sensacional, meu grande homem, meu parceiro, Augusto Zé, da Tabacaria Ribeirão Preto. Oi, galera. Tudo evento assim. Maravilhoso, companhia maravilhosa, parceria aqui, só galera boa, não tem gente ruim, só gente boa. E o mais importante, mal começou e já tá legal. Imagina, tá só esquentando os motores. Só esquentando. Show de bola. A gente vai mostrar pra vocês todo o trabalho, vai mostrar tudo o que é acontecendo aqui no evento. Grandes marcas expondo, novas marcas surgindo no mercado. Você acompanhando só aqui no programa mais top da internet, junto comigo, Gabriel Sakamoto, nessa segunda-feira maravilhosa com o Hulk ABC Fest 4. Então vem comigo, vem com o Sakamoto e venha conhecer um pouco mais de tudo que acontece aqui no Hulk ABC Fest 4ª edição. Lucão, mais uma vez, prazer imenso, tudo bom? Prazer, Saca, tamo aí de novo. Diretamente de Maringá para São Paulo, mais uma edição do Hulk ABC Fest. É isso mesmo, tamo aí sempre presente, junto com os parceiros, né? E as novidades, Lucão, pra esse evento, tem alguma novidade? Temos bastante novidade, o Evo X, olha o patrão alisando minha barba. Então, temos o Evo X, os pratos de Maori, esse CS Venda aí, né? Tem bastante coisa nova aí. Lembrando que o Amazon Evo X, né, é a novidade, que é o Arguile híbrido, né, que funciona tanto em vasos pequenos como em vasos grandes. Então isso, ó, olha quem tá aqui, ó. Bom, galera. Ele já vai falar daqui a pouco. Não, só queria que eu participasse. Ah, o Amazon Evo, o novo Arguile híbrido, funciona em vasos com petit, né? Com certeza. Com petit, vasos normais, vasos médios, grandes, enfim. Sim, ele tem uma peça diferenciada dos outros do mercado, que é onde ela faz a purgar a fumaça do respiro, tanto no vaso grande, acredita, Lucão, que a principal funcionalidade desse Arguile pequeno é
tirar essa fumaça, que é aquela fumaça queimada, né? Que a gente precisa renovar cada vez mais, porque senão fica aquela puxada forte, aquela puxada ruim. E isso é o que o Amazon X priorizou, né? Com certeza. Ele é, são umas peças limitadas, tá? Não vai ser uma peça que vai estar em linha, eles são arrozados, são 5 cores. Legal. Tá? Então, quem comprou, Lucão, uma última pergunta para encerrar. O pessoal tem falado bastante do novo Amazon, que ainda não acerta o lançamento, mas com a madeira em alto relevo, isso, com a própria produção que nós mostramos no Arguilicast, com aquelas folhas de ouro, um trabalho sensacional. Com certeza. Como é? Já tem um nome, já tem uma previsão, já pode dizer alguma coisa? É, o modelo a gente tem um aqui em exposição, né? Eu acho que você deu uma olhada lá. É o Standard Exclusive, é série ouro. Vão ser feitos até o final do ano 200 peças limitadas, são feitos com trabalho à mão, legal, onde é encalhado a madeira. Então é uma peça de alto padrão, né? Então, para quem achou que 2015 já foi o tempo para comprar Guile, segura até o final do ano que a Amazon Standard Exclusive vai chegar aí série ouro. Obrigado, Lucão. Um grande abraço pra você. Tamo junto aqui, ó. Arguilicast e Amazon Ruka, a marca de Arguilis oficial aí do Arguilicast. Valeu, pessoal. Obrigado, valeu. Lucão. Fala, meu querido Marquinho. Tudo bem? Fala, galera do Arguilicast. Tudo bem contigo? Só de mostra boa. A novidade aí. Mostra. Ah! Pra dar aquela diferenciada, né? É nóis, galera. Pra as meninas, né? Pirarem. Tem que ter estilo, né, gente? Tem que ver que eles falam, né? O swag, né? Tem que é ter swag, um... é swag. Tá curtindo aqui, Marquinhos? Porra, pra caralho. Evento, ó, sensacional. E eu, a gente tava junto no terceiro. No segundo, acho que você não chegou não, aí, não. Né? E aí, tá gostando? Meu, isso aqui, ó, a organização tá top. O evento tá sensacional, lotado. Algo acrescentar, Marquinhos? Você falaria, ah, saca, teria que, enfim, melhorar alguma coisa de relação das marcas. Hein? Mais ventilação, velho. Então, calor. Mas é aquela coisa, né, velho? Muito carvão, né? Nossa, o demais. Sol. É bem difícil evitar, não tem como, né? Mas como. Dá pra conseguir cada vez calor mais. Humano, isso é evento. Top. Isso que mostra que tá bom, né? Calor humano, calor de carvão. Sensacional. E cheiros de fumos diferentes. Estão fumando aqui com o Marquinho, alemão e menta. Que ele sabe fazer como ninguém. Boa. Sensacional. Valeu, Marquinhos. Tamo junto. Marcos Felipe aqui no Arguilicast. Falou, galera. Estou aqui com ela. Tudo bom, galera? A primeira dama da Suta. Assim eu vou ficar me achando. Tudo certo, Maria? Tudo certo, Saca. Graças a Deus. Fiquei muito feliz de você me visitar nosso stand aqui. É isso, satisfação imensa. Zagabra, fica nessa posição que tá excelente. Fica aí. Eu tô... Não, fica aí. Ei, como é que tá gostando dessa edição do Ruka BC Fest? Tô adorando. Na verdade, o Sultan tá desde o começo, desde a primeira edição do Ruka BC Fest. Tá super bacana. Essa edição 4 tá fervendo de gente bacana, de gente legal. Tô adorando, Saca. E você? Não, tô gostando pra caramba. Tem muita, muita marca, muita empresa. Tá divino, né? Tá show de bola. E, ó, tem muita luz aqui, né? Ó, tá bem iluminado. Tava melhor ele ali, né? A gente tá bem iluminado agora. O azul Sultan. Mas tamo bem, ó. Tava melhor você ali, viu, Zagabria? Vamos chegar aqui mais perto daqui. Tava melhor você ali mesmo, viu? Aí, ó, agora ficou melhor. E
desde o primeiro, vamos fazer uma, não uma retrospectiva, mas colocar o primeiro evento e agora o quarto. O que, que você sentiu de diferença? Meu, tá muito mais organizado, saca? Muito mais organizado. O pessoal conheceu mais, a gente ganhou uma credibilidade com o ABC Fest. E o ABC também é um lugar que não tem muita visibilidade no Arguilha e agora tá crescendo por conta do evento. Os lojistas estão sendo maravilhosos. Acredito porque os clientes finais também, né? E pra vocês é muito interessante também, porque vocês são do ABC, né? Graças a Deus, somos isso do ABC. Contribui bastante, né? Somos do São Bernardo, então isso contribui muito pra gente. A clientela lá dos lojistas São Bernardo também tem uma visibilidade melhor com o evento. É, tá maravilhoso. Tamo junto. Obrigado, Amandinha. Um beijo pra vocês, sucesso. Obrigada, Saca. Um abraço também pro Paulo, pro Vitor. Vou mandar. Todo mundo vai achar que é o Paulo. É, parece o Paulo, mas não é. É mais magrinho. É mais maçã, né? Valeu, galera. Valeu, mano. Beijo. Pércio Conte da Pura Essência aqui no RUGA BC Fest 4. Pércio, tudo bem contigo? Tô bem, Saca. Graças a Deus, velho. Vamos mostrar de novo. A gente já mostrou naquele cast encontro do pré-RUGA BC. Aqui, ó. Essa camiseta. Esse é o logo, cara. Isso é o Team Pura. Vai mudar ou não vai? Vou mudar. Eu falei pra vocês, ficou muito legal, cara. Escutar os conselhos do professor, né? Com certeza. Sempre seguir. E é bom, né, Percinho? O mercado é aquela coisa. Vocês estão lá na loja, vendendo os produtos, chegam novidades. Mas é legal quando vocês também mudam e trazem novidades pro cliente. No caso de uma logo diferente, ou até mesmo de dar uma reestruturada na loja, no estoque, seja interno ou externo. É sempre muito bom pra vocês como trabalhadores profissionais da área, né? Sim. Tanto que como a gente mudou, quando você foi lá e fez na Arguilha Cash visita, a loja não é mais a mesma. A gente sempre tem a tendência de mudar aí um mês. Então, o nosso lounge aí, meu, tá bem diferente. Pra quem já foi ou quer ir, tá bem mais organizado, tá muito bom e a gente vai adotar esse logo aqui como você. Tamo junto. Ó, mostrar rapidamente aí um pouco do que tá acontecendo aqui no stand. Mostra aí o stand. Aquele cast, só acompanhar, hein? Tamo junto de novo. Dona Cida, dá um tchau pra galera aí. Tchau, gente. Vem pra cá. Saca. Muito bem, pessoal. Aqui junto com o Percinho, todo o time da Pura Essência, junto com a gente. Vamos lá. Sucesso pra vocês mais uma vez. Valeu. Agora com o logo novo, tenho certeza que vai dar aquele boom. Mais ainda. Lógico. E eu conto com vocês, junto aqui no Aguile Cast sempre. Ó, esse cara aqui, ele tem, sabe o quê? O swag. Ele tem. Olha isso aqui. É aqui, ó. É assim, pessoal. Aqui é todo mundo fardado. Aguile Cast, hein? Quero acompanhar. Valeu, Percinho. Um abraço pra toda a família Pura Essência. Tamo junto. Falou, galera. Aquele cast aqui no RUGA BC Fest 4 com a Pura Essência. Top. Bem, esta foi a primeira parte do ArguileCast Encontra no RUGA BC Fest 4. Muitas e muitas participações, está sensacional, show de bola. Ó, recebemos uma mensagem aqui de Gustavo Henrique Meneghel, um dos organizadores. Ele mandou um textinho aqui pra gente pra dar uma sanada em algumas dúvidas do pessoal e também pra agradecer a presença de vocês. O ArguileCast também, ele fala, saca. Ele falou, segue um textinho. A limpeza, né? O Ilha de Capri foi contratado para servir a todos, porém falharam com a organização. O que eu gosto muito do RUGA BC Fest é que eles são muito transparentes. Sim, tá, e bacana. Trazem esse feedback para nós, né? Porque acredito que isso seja muito importante para que vocês, o público todo, possa cada vez mais contribuir
Que a ideia é o quê? É contribuir para que o evento cresça. Não só com as ideias dele, mas com ideias nossas, que estivemos presente também, né? E sabemos de cada detalhe daquilo que foi bacana, daquilo que foi pode ser melhorado, daquilo que tem que continuar. Ele fala, a limpeza, os funcionários da Ilha de Cabra foram conduzidas para o casamento sem nossa autorização. Então, por isso que se vocês perceberam algum tipo de falta de limpeza, eles foram direcionados para o casamento sem prévio aviso à organização do Rock ABC Fest. Ele diz, lugares, nós realmente esperávamos mais de 1.500 pessoas, estamos trabalhando para achar um lugar maior com os devidos alvarás e liberações em dias para o próximo ano. Todos os serviços contratados pelo Ilha de Capri não foram realizados de acordo com o contrato. Estamos brigando, pois achamos que o consumidor final foi lesado em alguns aspectos. Pedimos desculpas. E a organização agradece todas as marcas presentes, pois, afinal de contas, sem vocês, né, sem a Grilcast e, claro, sem o público, nada disso poderia acontecer. Então, um abraço pro Guga, pro Gu Menezes, pro Guga Meneghello, também pra Thaís Sandrini, que fazem isso de uma forma exemplar e eu fico muito feliz por ter mandado aí esse texto explicando. Então, beijo e abraço pra vocês. Obrigado aí por explicar alguns detalhes. Estamos juntos, seus lindos, aqui no Arguilicast. Ué! Muito, muito, muito bueno. Cara, mas é até bom que ele foi rápido e se prontificou, porque tem muita gente que foi lá e assistiu e que sirva de incentivo pra ir pro próximo. E também uma sugestão, ver se o autódromo de Interlagos é possível pegar um alvará. Do jeito que tá crescendo, nós tivemos aí em Maringá, foi julho, Zagaro, foi mês passado? Foi. Tivemos aí, junho? 20 de junho. 20 de junho. Um evento, não era um autódromo, mas era uma pista de arrancada. Com mais aí de, se não me engano, 3.500 pessoas. Era gente pra caramba. Gente pra caramba. E o espaço é aberto, né? Já dá uma ajudada. Sim. Uma coisa que você tinha falado do pessoal de São Paulo, do pessoal de fora vir... Maringá juntou Santa Catarina, Paraná, São Paulo e Mato Grosso. E também o pessoal do Rio de Janeiro, né? Até Rio de Janeiro também, né? Mato Grosso, Campo Grande, né? Que tem aí Mato Grosso do Sul, que o pessoal consome arguile, né, de uma forma também muito grande, assim como Bastante. Outras grandes cidades aí por todo o Brasil. Maringá nem se fala, né? A gente até comentou aqui no pós-evento que uma cidade que é a terceira maior do estado... Mostrando que, até então, é a primeira no mundo do arguile, né? Exatamente. Pelo menos pela quantidade de pessoas, exemplifica. A gente tá falando aqui de dados, né? Estatísticas, né? Sim, sim. Então, 3.500 pessoas, na minha opinião. Não só pelo... Pela minha experiência, eu acho que foi o maior evento que a gente teve de arguiles. Não só pela quantidade de arguiles, mas também Maringá é um polo, praticamente. É um polo produção. Maringá é um polo. É questão de... Cara, de tudo. É sinistro lá, cara. É sinistro. Muito bem. Ó, rapaziada, queria saber, pegar os smartphones aí, mandar beijos e abraços. O celular tá, tá bipando ou não tá? Tá tenso o bagulho. Quer mandar uns abraços aí, Fest? Manda aí. Ah, cara, começando aí, cara, galera de Curitiba aí, o próprio Zuka do Cacreel, Duzão, que foi um prazer conhecer ele. Cara, a bicha louca do Ken Lopes lá da K2 também, a turma lá, o Beto, o Jack, cara... Quem mais, cara? Tem tanta gente, velho. Então lembra aí, hein? Cara, Braulio lá, a Jéssica, o pessoal que também tava lá, cara, gente fina pra caramba, bom conhecer eles. Carol, a dona Encrenca, na brincadeira. Um beijo, um abraço. Depois tô fudido. Acho que é isso. Primeira parte é isso. Daqui a pouco eu vejo quem tem mais aqui. Zagabrias, manda aí. Vamos lá. Zaga. Cara, primeiramente, pra todos os meus clientes e amigos que sempre me incentivaram a trabalhar com a Arguile. Pessoal de... Vamos ver aqui. Pessoal do grupo... A gente tem um grupo de colecionador, Ruka Collections. Mandar um abraço pra eles. Pessoal do Arte Coco. Ah, quem mais? Gil, Silvia, Leandro de Suzano, que tá lá em Foz também, junto com o Spider. Mandar pro pessoal do Narguilé com Tererê, que é o pessoal de Paranavaí, Maringá. O Christian, né? O Christian lá do... Tem o Christian também que participa lá. Tem. O Thiago Schotten também. Ah, quem mais? Thiago Schotten. Deu trabalho em Maringá. Pessoal do Real Ruka Brasil. Pro Ken, pro pessoal da Mega Tabacaria de Londrina. Pessoal de Arapongas também, tenho bastante cliente lá. O Johnny também, principalmente. Diego Martins, Zuka. Thiago da Dukan, um abraço.
Thiago da Predator. Tem muita gente, velho. Não dá. Se lembrar mais algum, Zaguinha, depois você depois fala. Eu mando, depois eu mando. Guarda, hoje um pouco a saliva. É muita porque gente. Vai até meia-noite, vai rolar os créditos depois. Ali, ó. Manda uns. Quero manda primeiro o Gael. Um abraço. Um abraço, um beijo. Um te amo, noiva, né? Que está aqui assistindo pessoalmente. Pra minha sogra que também está assistindo. Pra minha mãe, pra minha irmã. Pro Antônio. Pro pessoal de Guarulhos. Pessoal de Mogi. Pessoal de Suzano. Todos os meus clientes e amigos. Imagina se fosse falar cada nome desse pessoal de Mogi. Ah, não tem como, cara. Não é impossível. Tem, né? Desculpa, mas não dá, velho. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Queria mandar uns abraços aqui no nosso facebook.com/guilicast, seu canal de comunicação, junto aqui com o programa mais top da internet. Yuri Fabri Amarante, Marcos TJF e o Dadim, Eide Takamoto, Bruno Chang, ó. Colônia Asiática em peso aqui no Guilicast. Show de bola. Flango! Fabrício Bonassoli, pra galera de São José. Vamos aqui abrir pra conferir. Daqui a pouco a gente abre aqui pra mandar um abraço. São Jorge, perdão, do Ivaí, lá no Paraná, compartilhando aqui o Arguilicast junto com a gente. De Maringá. Anderson Veloso, lá de Palmas, Tocantins. E toda a galera do Pinguim de Gravata. O Gabriel Ferreira Cordeiro fez falta aqui em São Paulo. Gaba, o nosso grande mega monstro. Show de bola, um abraço pra você e toda a galera de Ribeirão. O José Chiang também. Eduardo Oliveira. Bruno Gibi. Fernando Reis e a Tamires também que estiveram presentes junto com a gente lá no Rua KBC. Gente boníssima, de uma simpatia incrível. Paloma Silva. Ah, Paloma, pediu um abraço. Ela cobrou um abraço no evento, cara. Ela falou, você não manda abraço pra mim, você só manda um abraço pro namorado que eu acabei de mandar, o Eduardo Oliveira. Aí eu falei, putz, né? Aquela cobrança ao vivo, você já fica... Já dá aquela gelada, né? Aí, tá bom. Então, um abraço aí pra Paloma, que tá acompanhando junto com a gente. Douglas Pires e toda a galera de Araras. Taylor Henrique Souza faz a seguinte afirmação, Felipe Zagabria. Nossa. Não sei quem é mais bonito. Você, no meu caso, né? Sakamoto ou Zagabria. Eu acho que ele tá com interesses... Em produtos aí. Eu acho que tá querendo o furador, o tapete do Arguilicast. Ou tá querendo os produtos do antigamente Felipe queria... Zagabria Ruka Lounge. Antigamente tem queria bastante. Corpo nu, né? Hoje em dia é essência. Agora é essência. Ó, o que mais? A Jennifer Gaspar, fala Jen, tudo bem com você? Ela ganhou o último sorteio aí da Muka Bowl junto com as meninas do Arguilicast, as Arguilicats. Iguanas Tabacaria e toda a galera de Foz do Iguaçu. Lucas Negreiros, equipe Rucadom presente. Lucas... Saldeira, Jefferson Rodrigues, William Freitas, Xande, nossa, tem muita gente aqui, Xande GP, Christian, nossa, tem uma galera mandando mensagem a todo instante. Daqui a pouco eu mando os outros abraços pra vocês, ligadinhos aqui no Arguilicast. Falando... Posso mandar só mais um? Com certeza. O pessoal de Rolândia, né? Não posso esquecer. É bom não esquecer, porque quando voltar, né? Senão você é apedrejado. Ou você tem a faixa de seja bem-vindo, ou tem a faixa de nunca volte. Nunca, não volte nunca mais, né? E hoje é aniversário do nosso amigo Pepe. É verdade. Quem é Caio Pepe? Freire. Puta que pariu. Temos dois aniversariantes hoje. Caio Freire. Temos o aniversário do nosso querido Caio Freire de Goiânia e também do Vinícius Carvalho, da Smoke Home. Então, parabéns. Vini Magrelo, Caio, filho, um grande abraço pra vocês. Estamos juntos. Ó, vai ter aí o Roche de presente da HC Bowl, da Mahala, e vai ter também produto que você quiser. Zagabria vai mandar. Ou PFML. Demorou. Fala aí, presente só pagando, né? Mano, vai pra Rolândia. Vai pra Rolândia. Ah, deixa quieto, né? É um desafio maior. Ó, abraço também, vamos dar continuada aqui. Júnior França, Gustavo Nicoli, Samanta Galdini, Danilo Souza, o casal 10 aí que o Egdcast apadrinhou. Gabriel Pavanzinho, Mike, toda a galera do Calão Jararas. Henrique Silva Bernardes, fala Henrique, beijos e abraços, tamo junto, meu irmão. Maicon Silveira, Lucas Souza, lá da galera de Campo Grande, Dan Silva, Jorge Iqueda, Henrique Alves Fonseca, fala Henrique, um grande abraço pra você e toda a galera da tabacaria Smoke Lovers aqui de São Paulo, exatamente de São Mateus, Douglas Amaral. É, vamos ver o que mais aqui temos aqui. Temos muitas pessoas mandando mensagens para nós. William Freitas, tem também o Vitor Kenji Narimatsu lá de Maringá. Um beijo e abraço para a galera de Maringá. Lucão, Gui Vieira, Gessé mandando um abraço para toda a galera. Gessé Oliveira, Bruno Mazini, Vanderlei Z, o Matheus Soares, Nairon Leal Pereira,
Tug Chefão Anderson, fala Tug, grande salve, Cartel Tabacaria, Jonathan Allan, obrigado pela atenção lá no Ruka BC Fest, Guto, beijo meu grande homem, é o Augusto Zen, pela careca dela, eu chamo ele de grande homem sem pelos. Grande parceiro, grande irmão, diretamente de Ribeirão Preto, Igor HBH, Rafaela Brock de São Simão, Christian Okumaia, Júnior Motor, enfim, uma galera imensa mandando mensagem aqui pra nós. Rapaziada, continuando a falar aqui do nosso ABC aqui no ArguileCast, né, a gente batendo papo aqui junto com vocês. Alan, vamos falar de São Paulo. Certo. Tá na hora de um evento pensar em mais de 3 mil pessoas? Certamente. Tá bem na hora. Fazer uma feira mesmo, né? Fazer uma feira ia ficar bem bacana. Dá pra colocar tranquilo 3 mil pessoas, mais de 3 mil pessoas no evento aqui. Fazer um negócio bem organizado. Acho que vira tranquilamente. Essa ideia que o Alan citou, Zagabria, de feira. Sim, sim. É interessante? Você muito, bastante. De como que passa na sua cabeça a ideia da feira? Como que seria interessante, não só pra você, mas pra todo mundo do ramo, do mercado do Arguile? Cara, na verdade, o conceito que o pessoal já tem de evento, a feira é mais pra você conhecer a marca, eu acho que uma feira é mais pra lojista. Mas como o consumidor final está acostumado muito a ir no evento, fumar, conhecer o pessoal tudo, eu acho que não tem como pôr um conceito de feira. Tem que ser um evento mesmo, pro pessoal ir fumar, conhecer tudo, conhecer todas as marcas. Mas 3 mil pessoas em São Paulo já era para ter dado há muito tempo atrás. Pela quantidade de pessoas, Fest. Era pra ter acontecido já, né? Cara, ano passado já, né, cara? Mas a questão de feira, eu acho interessante isso porque os Estados Unidos tem a TPA, que seria uma feira, uma exposição, no caso, só pra lojistas. É a que acontece em Las Vegas. Em Las Vegas, né? É o que acontece que lá, é fica lá, né? Feira, né? Então, era pra eu ter ido esse ano, mas infelizmente, por causa das horas de voo, eu acabei não indo. É praticamente no começo do ano, pra março, é, né? Abril. Foi, se não me engano, foi em fevereiro pra março, se não me engano. Era pra ter ido lá. Mas o que é interessante, eles têm a parte ali, no caso, você tem a parte de lojistas, mas ao mesmo tempo você tem a oportunidade de reviewers ou pessoas irem lá participar. Eles estão cogitando também fazer o seguinte, ano que vem, abrir também para um certo público ali, porque, pelo seguinte fato, aí, cara, entra cliente, entra gente que fuma mesmo, para pegar sugestões, tá bom, tá ruim, que sabor você gosta, que sabor fica interessante. Isso seria interessante no Brasil, porque, como o próprio Alex fala, o maior índice de vendas do Five Star é pro Brasil. É incrível, cara. São milhões de dólares por ano só para o Brasil. Uma coisa que eu acho muito interessante do nosso mercado é que de 2 anos para cá, alguns produtores importantes do mercado internacional, assim como os brasileiros são, e assim como eu tenho certeza que se as marcas irem para fora demonstrar seu trabalho, eles vão ser mais reconhecidos ainda, mas do pessoal lá de fora, que começou antes que nós estarem vindo para o Brasil, conhecendo o nosso trabalho. E eu acho que eles podem vir mais, conhecer o nosso trabalho, a fim de ter uma união. Porque sim, se a Europa inteira é toda unida, a América não pode estar unida. Os Estados Unidos junto com o Brasil. Porque nós temos uma língua universal, que chama-se Arguile. Aqui chama-se Arguile, Narguile, Narguilé. Nargos. Nargos. Nargs. Narga. Xixa, é, tudo. E assim como os Estados Unidos é Ruka, Xixa. E por que não pode unir, né? Sendo que a gente tem essa língua universal que é um bom Arguile, fumar legal, curtir uma sessão com socializar. O que falta, né? Pra eles virem pra cá cada vez mais. Acho que temos profissionais. Exemplares profissionais, né? Exímios profissionais de qualidades e técnicas impressionantes. E não só isso, não é só a questão de a gente também ter valorizar o produto deles. O produto brasileiro, no caso Amazon, Muka, é muito requisitado lá, é muito requisitado. Às vezes converso com o Alex, coisa assim, pô, você não tem o contato do Zoe, não tem o contato ali para pegar isso, papel, alumínio. Tudo que é feito aqui, não pense que só porque é dos Estados Unidos é top, muito pelo contrário. Eles têm, assim, cara, é praticamente sangue no olho. Quem tem ali, cara, fica zoiando mesmo, gorando o arguilho do outro, de tanto
tanta vontade que quer. O único problema é que não tem a acessibilidade, no caso, porque acaba saindo muito caro quando o dólar está baixo. Sim. E daí não vale a pena, ele não consegue competir lá, porque vai ter que colocar 70, 80 dólares mais para ter o lucro e abater o frete. Com certeza. Uma questão, eu acho, também da... Só voltando um pouquinho na questão da feira. O consumidor final tem um... É muito mais próximo do fabricante, dos lojistas. O pessoal cresceu junto, entendeu? Eu acho que por isso que dificulta, entre aspas, fazer um padrão feira. E não sair do padrão evento. Poderia fazer um 2-1, né? Evento e feira. Tem que ser feira. Padrão evento e feira. É legal, né? Eu penso na ideia de vamos pegar aí um final de semana, né? Um tempo que todo mundo... Que os paranaenses consigam se deslocar, que os paulistas, enfim, qualquer profissional de, independente do estado, consiga se locomover. Um evento aí de 3 dias. Dois a três dias. Seria interessante, é. Que a gente pode fazer o quê? Na sexta-feira. Na sexta e no sábado, algo relacionado à exposição de produtos e voltado para negócios. Lojistas, com representantes, com produtores, marcas, só para negociar. Atacado. Para vocês poderem colocar seus produtos à venda, encontrar lojistas de todos... Não é aquela coisa, levar todos os produtos naquela hora. Sim, claro. Levar que é uma tonelada de produto para vender na hora. Não, o que, que é? Vocês pegarem, firmar os negócios, papelado, o que precisar, e depois enviar. Na outra semana, no outro mês, enfim, quando chegar, quando estiver pronto. Levar sua amostra. Você leva sua amostra, óbvio, né? Levar a amostra, principalmente no tabaco, o pessoal poder experimentar, sentir o cheiro. Você fazer um padrão feira mesmo. Fazer um coquetel de boas-vindas, né? Pra você, afinal de contas, pra vender não basta só colocar o produto na mão do cara e falar, ó, é isso, pode comprar, é legal. Mas você precisa ter um meio de campo legal. Sim, sim. Né, Zagabe? Você sabe melhor que todo mundo por estudos que precisa o quê? Tá tudo certinho, tá tudo ok, conversar um pouco. Tem que conquistar o cliente. Conquistar, né? A palavra é conquista, né? E aí no domingo, um dia só pro público. Aí o público vai fazer o quê? Mas saca, o que o público vai fazer no domingo? Ele vai curtir o Open, ele vai curtir os sorteios, ele vai poder chamar os amigos e fazer boas sessões, ele vai poder conversar com vocês, e a única função de vocês lá não é negociar nesse dia, é realmente bater um papo com o público. É amarrá-la, explicar os produtos para aquele cara que quer ir na tabacaria tal e comprar. Ele não vai comprar com o Alan no dia. Sim, sim. O Alan vai indicar um dos parceiros dele para compra. O Zagabe já é diferente, ele já vai lá, aí ele já pode vender com uma loja, assim como outras lojas vão ter no evento. Sim, sim. Enfim, assim como o HCBO, enfim, existe uma série de formas a ser pensadas e que todas elas não se referem aos eventos atualmente estão ruins. Não, eles estão crescendo, na minha opinião, eles estão melhorando cada vez mais. Só que a gente já chegou num patamar do Arguile no país que nós precisamos de algo maior, mais forte. A gente precisa dar o próximo passo para continuar crescendo e não ficar parado. Isso é o mais importante. Porque... Deixar mais profissional, né? Exato. Na verdade, em outubro agora já vai ser assim. O primeiro dia vai ser feira para lojista de Foz, lá do Gil. Vai ser feira para lojista e depois pro aberto ao público. Aberto ao público, o pessoal ir lá, sentar, fumar, conversar com a gente, tudo. Isso é essencial. Porque, Alan, no seu caso, quando vem um amigo que não conhece muita coisa sobre o mundo do Arguile, e você fala assim, vamos lá, Fernando, vou trabalhar nesse final de semana, montar meu stand lá no ABC, lá em Maringá. Aí o cara fala, evento? Mas quantas pessoas? Fala, 1.500, 2.000, 2.500. Sempre quando eu disse isso, a resposta, a reação era, tudo isso de gente? Sim. Toda santa vez que eu falava da quantidade de pessoas, ou do local, isso, nossa, é, mas tudo isso? Você já teve essa impressão quando você conversou, sim, com algum amigo que tinha pouco esse tempo? A minha mãe, ontem, ela falou, quantas pessoas deu mais ou menos? Eu falei, deu umas 2.000, 2.500. Ela falou, caramba, tudo não, isso? O pessoal que tá fora do, fiquei impressionado, do ramo não tem noção. É a mesma coisa meu pai, não gosta de Arguile, não gostava. Agora que ele viu, entendeu, depois da review do Edu, mais ou menos o que é, quando eu falei, cara, mais de 2.000 pessoas, ele ficou impressionado. Cara, como é que um evento consegue reunir tantas pessoas? Ele falou só de São Paulo? Não, do Brasil inteiro. É impressionante.
E aí acaba que a gente faz uma crescente. Quem não conhece muito sobre a Guiri pensa, nossa, tudo isso? Aí é para aquele o consumidor que vai lá, compra o ingresso e fala, nossa, que sensacional. Aí a gente que tá lá trabalhando fala, acho que falta um pouco mais. Vai crescendo cada vez mais, né? A gente vai vendo de cada etapa a gente vai vendo de uma forma diferente, né? Com uma visão diferenciada. E eu, na minha visão, acredito que vocês todos concordaram aí nessa questão de estamos precisando de uma camiseta maior para vestir. Exatamente. Porque tá ficando forte, o mercado tá ficando forte. Que a gente precisa de um campo de futebol, um autódromo, né? Tá. A gente precisa de um... E eu não cogito a possibilidade daqui a anos de estar eu, Malu, Alan, Zagabria, Fest, os meninos da Brothers, todas as patrocinadoras do Arguilicast, num Expo da vida. Sim. Aqui em São Paulo nós temos Expo Center Norte, Expo Transamérica, são os maiores, o Alan pode confirmar essa informação. Sim, é os assim como temos aí no Paraná, como já vivi bastante, onde são feitos o Expo Agro, né? Tem aí Londrina. Londrina. Eu lembro muito bem quando a gente se encontrou na casa do nosso querido Beto Queiroz. Beto Queiroz. Que na volta pra de... Eu esqueci agora a cidade. De Arapongas. Eu passei em frente ao Expo Londrina. Que tava rolando também um evento muitíssimo grande. Imagina. Consegue imaginar, Zagabria? Você... É que a gente ainda tá no começo ainda. A gente é um bebê. O Brasil ainda... É um bebê ainda pro mundo do Arguile. Não vai, tem muita coisa pra crescer ainda. E qual que é o fermento pra poder crescer? Cara, não sei dizer exatamente. Acho que a divulgação já tá ótima, mas mais aceitação do público. Trabalhar mais, os adultos criticam muito. A conquista do outro público. Exatamente. Outro conquista, conquistar os adultos também. Porque afinal de contas, né, Festio? A gente pensa na conquista de quem gosta, hoje é enorme conquistar. Hoje a conquista ela é feita atirando por tudo quanto é lado. Porque você tem produtos bons, profissionais sensacionais, eventos maravilhosos, que o fumante de arguile, o fã de arguile, ele fica impressionado do início ao fim. Sem dúvida. E, cara, só de comparação, talvez o pessoal fale assim, tua comparação é escrota. Cara, eu acho que é que nem jogos online, cara. Começou devagar, cara. Hoje em dia você tem mundiais com 70, 80 mil pessoas, cara. E, cara, e por quê? Foi conquistando, foram investindo na qualidade, foram investindo no padrão. É, cara, que nem... O pessoal deve conhecer porque eu jogo League of Legends. Cara, o primeiro evento lá foram 8, 9 mil pessoas. Em 2014 tinham 70 mil pessoas na Staples Arena. Cara, agora fecharam o cinema pra fazer a final. É que nem o CBLOL aqui. Cara, foi 40 mil pessoas no Allianz Parque. E é que nem o mundo Arguile, cara. Vai conquistando, vai devagar. Cara, daqui a pouco a gente vai estar fazendo evento de 10, 15 mil pessoas, coisa que a gente nem imagina hoje em dia. Aí eu acho que o público tem aumentado. Com certeza. E uma coisa que foi discutida, principalmente aí com as marcas, do seguinte, do próximo ano, da gente ver 2015, eu vou voltar a falar desse assunto em outubro, após o evento do Gil, para fazer a minha nova conclusão sobre o que aconteceu lá, sobre o que vai acontecer lá, do que nós já estamos no momento que a gente precisa de um calendário de eventos. Sim. A gente precisa o quê? Que todas as organizações se unam. Com o princípio do quê? De agendar um calendário inteiro com os momentos específicos de eventos. Isso é uma coisa importante. Para que todos muito possam importante. Pensar, Fest, aquela coisa. O cara que vai fazer agora, vai fazer em fevereiro, comece agora. Em agosto, exatamente. Em setembro. Pro cara que vai fazer em julho, comece em novembro, dezembro. Pro cara que vai fazer em outubro, que comece a pensar em janeiro. Pelo menos uns 5, 6 meses de preparação. É óbvio que não trabalhando tão forte quanto o próximo evento, mas pensando em cada minúcia. Pra tornar isso profissional cada vez mais. Não que não seja. É muito profissional. Mas se não. É igual o mercado de arguile. Em um certo ponto, agora tá se remanejando e tá melhorando. Mas há um tempo, cresceu de forma desordenada. Você não sabia o que tava crescendo mais, tava crescendo menos, o que precisava priorizar primeiro. Então tava muito perdido as informações e a forma de se organizar a respeito disso. Eu acho que é importantíssimo, se as organizações se organizarem, né? O próprio nome já diz, e vocês junto com elas,
O ano de 2016, pra mim, na minha opinião, promete ser maravilhoso em relação aos eventos. Sim, sim. Um exemplo também, o ano passado, se teve 10, 15 eventos no ano, foi muito. Esse ano deve ter, entre os regionais e os maiores, deve ter uns 40, 50 já. E a gente tá na metade do ano, praticamente. É muito evento. Diga-se que nem... que não, o Zagabri não foi no passado. O evento AK2. Cara, foram 400 pessoas. Aí esse ano lá, a gente achou que ia umas mil. Cara, foram quase 2.000. E, cara, 1.800 pessoas. 1.800 pessoas. Foi muita gente. E uma coisa importante, não só de organização, assim, mas não ver assim, pô, uma tabacaria ver a outra como concorrente. Cara, não tem uma coisa aqui, indica lá. Tem que fazer, tem que se unir, cara. Porque se não tiver união, cara, a gente fica parado nesse degrau e não consegue dar o próximo passo. Isso é uma coisa muito importante. Porque, não... entre aspas, nós temos uma guerra que travamos desde sempre com preconceito. Se criarmos mini-guerras, micro-guerras entre nós mesmos, qual o nosso propósito? A quem estamos defendendo e o que estamos defendendo? É aquela coisa, ah, eles acham ali, pô, não sei o quê. Ah, o Andreas não gosta da Gabra. Ah, porque o Andreas não gosta da Mahala. Não sei. Cara, a gente tá aqui, tamo rindo, tamo conversando, somos amigos. Não existe isso, cara. Tem gente que quer travar a guerra em coisa que não existe. E, cara, tem que se unir. Sempre. E tem que se unir, cara. Cara, união é uma coisa muito importante, cara. Porque o nosso mercado, questão de importação, é muito restrito. É muito difícil, cara. E se um querer derrubar o outro, vai ficar cada vez mais difícil pro consumidor final ter acesso e continuar com sua paixão, que é o Arguilha. Eu sempre cito uma coisa. O Alan vai poder falar aqui a respeito de São Paulo. Que não é desmerecer quem está começando, ou muito menos enfraquecer aqueles que querem crescer. Mas o respeito, tem que ter um respeito sobre aqueles que começaram ou que deram grande ajuda para esse mercado crescer. Temos grandes profissionais que devem ser respeitados, grandes marcas que precisam de um respeito. Assim como você respeita, enfim, outras empresas, outras instituições, seja em outros ramos. Se você respeita o seu time de futebol, que querendo ou não é uma empresa. Se você respeita a marca de carro que você adora, ela é uma empresa. Então você tem que respeitar aquelas que iniciaram toda essa trajetória, porque sem elas não teriam nada. Então antes de chegar tacando mil pedras em cima de, às vezes, de uma falha que realmente pode acontecer, tem que entender o outro lado. De não ficar só tacando pedra um no outro, daquela coisa de brigar, de criar rixa. A maior receita que eu aprendi na minha vida é: se você tiver problemas, se você estiver triste, se você estiver chateado, se você quiser tirar todos os problemas da sua cabeça, trabalhe. Sim. Trabalhe, tenho certeza que vai sumir tudo. Some tudo. Sua cabeça vai estar focada em trabalhar, que você vai esquecer o problema. Entendeu, você vai esquecer. Né? É tanto trabalho que falta tempo pra lembrar. Entendeu, amor? Dei um tirozinho aqui. Mas o trabalho, ele, além de, né, quando fala do trabalho, dignifica o homem, né? Mas também dá um sossego pra ele. E nada mais justo que o mercado tem que trabalhar. Ponto final. Ficar comentando, é conversa que vai pra direita, pra esquerda, é posts nos grupos que alimentando uma raiva totalmente ilusória e totalmente desnecessária. Mas quem faz isso normalmente não tem noção de como é entre nós. Eles acham que eu gosto dessa marca, eu não gosto daquela, então vou defender essa e crucificar aquela. As pessoas não entendem isso. Não entende, não consegue entender. Até a questão que eu falo do... sempre tem um cabeça dura. Vamos supor, abriu uma loja nova aqui em São Paulo no Tatuapé. O pessoal inteiro do Tatuapé, quem tem loja, não vai criticar o cara. Porque, ah, o cara tá com o olho gordo. Não tem essa, velho. Tem mercado pra todo mundo. É aquela coisa, né, Zagabri? O cara acha que o mercado é só pra ele. A gente tem que partir do princípio também que, pra esse que tá começando, ele também, ele precisa fazer um trabalho tão bom quanto as outras. Não estamos dizendo que ele precisa chegar do mesmo tamanho, iniciar o trabalho como a concorrente que tá trabalhando há 4 anos, sim, né? Chegar assim com o pé no peito. Sim, sim. Mas um trabalho bem feito, organizado. A organização é a base de tudo. É a base. Os processos que você faz ali, tudo que você elabora, pensando num trabalho bacana, isso é importante. Então, aquela coisa, não precisa chegar com 1 milhão de produtos, né? Gastando fortunas e fortunas. Tudo começa pequeno. Sim. Então, trabalha assim com atendimento legal, com preço bacana, que não faça o mercado queimar, né?
Mas, e também, essa questão do preço queimar, ela é muito subjetiva em muitos casos, né? Porque você tem que entender onde que é o ramo do negócio do cara. Que às vezes pode ser loja, às vezes pode ser shopping, às vezes pode ser... Enfim, ele trabalha, de uma certa forma, num específico ambiente. Ele tem contas para pagar, custos para manter, exatamente, custos fixos. E, cara, isso é importante. E outra coisa, tipo, além de só de organização, foi o que você falou. É manter o respeito de quem já está no mercado. Isso eu acho muito importante. Porque, cara, não é só porque o cara hoje em dia que tá bom que ele não se ferrou antes. Porque ele deu a cara a tapa, cara. Ele investiu dinheiro e talento em algo que podia dar errado. Deu certo, foi mérito do esforço e do trabalho dele. Isso se reconhece. Mas, tipo, própria, a rixa mais clássica que falam, no caso. Ah, porque a Amazon copiou a Regal. Eu discordo desse ponto de vista, porque não é porque copiou. Aprimorou produto, no caso ele pegou um produto, fez do jeito que ele achava que era bom, e de acordo com o tempo que foi passando, feedback com os clientes, ele foi sempre aprimorando para ter o produto top de linha e para sempre ter algo que você compra e não vai te dar dor de cabeça. Com certeza, temos que pensar em acessibilidade, né? Valor, praticidade, desempenho, funcionalidade, cor, estético, enfim, tem uma série de fatores a serem analisados que temos que juntar todos esses fatores, somar todos eles para chegar na nossa nota, nossa avaliação sobre o mercado, sobre o profissional, né? Temos que ter uma cabeça mais fria, mais tranquila, mais sossegada para poder fazer uma crítica, uma avaliação sobre aquilo específico, né? Sobre um assunto específico, já que estamos falando de mercado do Arguile, que é o que envolve o evento, né? Os profissionais trabalhando em prol de um ambiente melhor, né? Um ambiente de compra bacana, de uma variedade legal. Rapaziada, daqui a pouquinho vai ter a segunda parte do Arguilecast Encontra, você ligado com a gente. E lembrando, ó, está no ar o sorteio do Arguilecast. Concorra aí o furador do Arguilecast junto com Starbucks 100 gramas e também o pegador da RR Ruka aqui junto com a gente. Essa é a versão branca, você vai levar para casa a versão verde. Mas eu queria saber dos meus convidados de hoje, o que eles estão achando aí de Cold Blue. Cold Blue, uma essência aqui no Arguilecast, embalagem azul, né? Já fazendo jus ao nome. Tem blueberry no meio ou não tem? Tem. Queria saber a opinião de vocês. O que vocês acharam? O que vocês não acharam? Cara, ser bem sincero, a primeira vez que eu fumei achei horrível. Não preparei direito e tudo mais. Cara, segunda vez fumei mais ou menos. Cara, agora fumei aqui. Cara, legal. Tem o toque de blueberry. Ela, pra mim ela tem um toque assim, parece meio que achocolatado. Não sei diferenciar assim, mas é o que torna o doce dela. Mas eu achei muito boa. Não tenho do que reclamar. Eu gostei bastante. Na verdade, eu só senti o gosto de blueberry. Sou meio ruim pra decifrar sabores. Quais são os seus preferidos, Agatha? Meus preferidos? Manga, laranja e pêssego. Bacon. Pô, bacon, cara. Zaga, pode entrar comigo nessa luta contra o bacon aí, que bacon é só pra comer, né? Bacon é só no hambúrguer, né? Só no hambúrguer. E falando da bacon também, eu e o Beto gravou uma review uma vez, ele quase vomitou, só do cheiro. Beto Queiroz? Queiroz. Você tá contando uma inédita pra mim, não sabia dessa história. Não sabia. O André também, que tava filmando pra gente, não aguentou ficar perto. O Casitas? Casitas. Grande Casitas. Exatamente. E aí, Alan? Cara, eu achei gostosa, é blueberry pura pra mim. Eu achei até melhor que a Blue Mist. Tá, é gostosa mesmo. Pra mim, nota 10 dela. Eu compraria. Show de bola. Ó, pra falar da descrição, o nosso Fast, né, o Andreas Fast, a descrição é realmente isso aí. É o blueberry com um toque de chocolate. Um review aí, galera. Vamos pegar aqui, ó, pra falar exatamente, ó. É um gosto similar a Blue Mist, só que com, né, esse toque da Bold, essa presença que tem na linha Bold, com uma pequena pitada de chocolate, de um chocolatezinho ali, show de bola. Então, Fast aí acertou. O Ruka Pro me salvou dessa vez. Ruka Pro salvou. Saudades, Ruka Pro. Eu realmente senti a predominância é da blueberry. Só que a parte adocicada,
agora, depois de ler, óbvio que eu não conseguiria identificar exatamente o que daria, o que dá esse doce ao fumo, é esse toque de chocolate. Essa leve pitada de chocolate que dá... O sabor nem tanto, mas se você cheira, você identifica mais. O aroma, né? O aroma, coisa, exato. É. Não o gosto de chocolate, mas o aroma, uma coisa mais... Um açúcar presente ali, é, de certa forma. É, o que dá o adocicado dela. Exatamente. Tipo um mix 80-20, por exemplo. Exatamente. Só pra dar um gostinho no fundo. Muito bem, pessoal. Ó, enquanto a gente troca os sócios aqui com o nosso pessoal, a gente vai dar um descanso e você vai conferir agora a segunda parte do Arguilicast Encontra no Ruka BC Fest 4. Só aqui no programa mais top da internet. Olha só quem eu encontrei aqui no Ruka BC Fest 4. Um casal formado por esse programa, esse rapaz apaixonado. E hoje fazem 2 meses. Bem hoje, ou seja, o Arguilicast é o... O dia certinho. Não, não é nem o saco, o Arguilicast é o padrinho de vocês. Com certeza. Como é que vocês estão, casal? Bem. Bem, meus amigos, Pereira. Tranquilo. Tô curtindo. É o Lucas pegando a mangueira aí. É. Como o casal tá curtindo? Como que é curtir em casal? Vocês já vieram sozinho. Posso dizer que foi uma opção melhor do que eu esperava. É melhor do que? É melhor do que? Aguile, 2 meses, dia 2, aqui no Ruka BC Fest. Estamos todos organizados. Aqui, ó. Equipe Naja junto. Naja. É, como é que é a palavra? É Shukran? Shukran é obrigado. Shukran é obrigado. Então, obrigado. Afuan. Afuan. É? Por nada. E Naja? Sucesso. Sucesso aqui na Glicast com o pessoal do Naja. Esse casal sensacional. Só aqui no programa mais top da internet. Valeu, meus lindos. BC Fest 4, idealizador, faz tudo, junto com o Gustavo Menezes, tá aí, Sandrine. E aí, Guga, como é que você tá? Tudo bem? Tô cansado, correria, como sempre, né, sabe? E aí, o que você tá achando? O que seu sentimento? Meu, a expectativa que a gente tinha, já era mais, superou totalmente. Dobrou o número de pessoas que a gente esperava. E já amanhã já é dia de pensar no próximo. No próximo. Não. Esse ano agora só vai ter uma confraternização. Mas ano, o KBC Fest só volta em 2016. Só 2016. E vem com força total. Força total, talvez um lugar maior.
mais marcas, novidades vindo por aí. Já tá tudo no papel. O Cacinto. Tamo junto. Parabéns, beleza? Sucesso pra vocês. Vocês são trio sensacional. Vocês são demais. O Aguilicast não poderia estar aqui, nada mais nada menos, prestigiando esse grande evento em São Paulo, em São Bernardo. Então, graças a esse cara, Gustavo Menezes, tá aí, Sandrino. Tudo isso aqui que você está conferindo no Aguilicast está rolando muito bem. E eu tenho certeza que quem compra o ingresso, quem está aqui, está curtindo um ótimo evento. Parabéns, meu garoto. Pior que as 15 marcas de essências que vieram pro evento, nenhuma acabou ainda. Ou seja, nenhuma acabou ainda. Nenhuma ainda pra caramba. Se quiser entrar, a gente agora no evento vai fumar tranquilo. Obrigado, Guga. Parabéns. Um grande abraço. Felipe Campanelli, diretamente do blog do Tubob, Real Ruka Brasil, aqui no Arguilicast, no Ruka BC Fest 4. Esse moleque, eu sou fã. Técnica de arguile, boa review, qualidade, informação, é com o Felipe Campanelli. Campa, tudo bem? Tudo bem, saca. Melhor agora que eu vi 5 mil elogios, tô meio bêbado. Mas assim que é bom, tem que curtir o finalzinho, o final do final de semana. Tem que vir pra curtir um evento. Tem que vir, né? Ó, afinal de contas, o pessoal tipo, confere seus vídeos, assiste todos eles e quer trocar uma ideia, bater um papo pra saber como é que você faz, os seus preparos, como é que você analisa os jogos. E com certeza, não só eu, mas a galera do Acundo Arguile curte muito você. Exatamente. E aí, tá gostando? Tá top, o evento tá top, mano. Música show, a organização do Open, o alumínio, o carvão, não faltou pra ninguém, eu creio, pelo menos pra mim não faltou. Então achei show de bola no geral, assim, um evento muito bom. Beleza, Campa, a gente se vê. Espero em breve gravarmos uma review junto. Eu quero gravar uma review junto contigo. Blog do Tio Bob, lá no Tudo Xixi Misturado. Com certeza. Mas quero poder aprender um pouco contigo aí. Você vem passando um conhecimento muito, mas muito sensacional. Eu vi um vídeo seu pra aprender a montar rocha e fazer furação. Esse cara manja, viu, galera? Esse cara manja pra caralho. Felipe Campanelli, obrigado. Um abraço com a gente. Tamo junto. Obrigadão, tamo junto. O KBC Fest aqui, blog do Tio Bob, Real Ruka Brasil. Fala, galera arguileira! Pix do Gordão, pela primeira vez, completa aqui no Aguilicast. Porque sempre ou é outro. É verdade, é verdade. Estamos aqui com o Márcio Minuti Jr. Fala, galera arguileira! E Leonardo Loures. Yeah! Não sei, velho. Ei, Gugu, como é que fazendo? E aí, rapaziada, curtindo o evento? Saca, top, evento muito legal, muita gente famosa, muita gente bacana, muita gente fantástica, é muito bacana presenciar tudo isso e ver a evolução que veio do terceiro pro quarto, né? Com certeza mudou bastante, mais marcas se interessaram, isso é legal da gente fazer observação. Sim. O ambiente é o mesmo, mas ele se modifica de alguma forma. Né? Eu já até falei, tem que crescer o lugar. Se o lugar puder construir um segundo andar, dá-se um jeito. Claro, a gente constrói aqui. Vem, levanta a tesoura. Eu acho que tá precisando agora só espaço, que a galera tá curtindo. Pelo que eu vi do terceiro pra esse, a galera evoluiu muito, tanto das lojas, e do povo que veio participar do evento. Então tem muita gente legal, muita gente. Falta crescer, eu acho que só o espaço, porque o evento em si tá muito grande, tá muito bom. Legal. Rapaziada, depois, vocês conferiram aí a produção. Quinta-feira, 10 horas. Pix do Gordão, Leonardo Loures, Márcio Minuti Jr., nesse canal sensacional. Obrigado. Pra finalizar, não do Gordão, mas do Japão. Beleza. Um beijo do Japão!
Moraes Tabacaria aqui no Ruka BC Fest 4. Tudo bem, meu irmão? Tudo bem, Saca. Graças a Deus e você. Tudo bem, bombando, hein? Bombando, cara. Tá show de bola. Tá top? Top, sensacional. Não tenho o que falar, velho. E a respeito das vendas aí, o trabalho que você vem fazendo aí de vender, comercializar? Vendemos bem hoje, né? Mais um dia aí, graças a Deus, e vamos correr atrás, né? Tá correndo atrás, tá rolando um sorteio aí no Wagner hoje. Concorrendo a um? O KM Tank. Sorteio bom demais, hein? A galera vai curtir, daqui a pouco a gente sorteia. E vendendo tudo aí, ó. Brazuca, Amazon, a linha do KM, Masaya, Social Smoke, enfim, todos os produtos, Art Coco principalmente, né? Então parabéns, então. Falamos já, padrão? Calil Mamon aí, e o sorteio do KM Tank. Quem comprou vai garantir, quem não veio nem vai sentir o sorteio. Perdeu, quem não veio perdeu, vai ficar chorando em casa. Obrigado, Réu, um grande abraço pra você. Nós, tá, um abraço. Olá, senhor Gil Francisco da Junta Tabacaria, diretamente de Foz do Iguaçu, em São Paulo, tudo bem? Tranquilo, Saca. Tranquilo, como diria os paraguaios, tranquilo. Veio aí pra São Paulo, junto com o senhor Richard, Galete, pessoal da Masaya Social. O que você achou do evento aí, as suas considerações? Não, sabe, curti o evento, acho que o público foi top, né? Atendeu as expectativas dos lojistas geral aí, só achei meio que é muito disperso, né? Por exemplo, coitado do nosso amigo Ride, que ficou escondido, esconderam ele lá e tal. Então, assim, eu acho que faltava. Foi top. Eu acho que o único ponto que eu achei assim meio negativo foi que não é no mesmo nível, no plano, pra todo mundo se ver e tal. Mas no mais, cara, tanto show, parabéns e tal, o evento bombou. Tamo junto. E estamos aí chegando no mês de agosto, né? E daqui exatamente 3 meses? 2 meses? Dois meses, né? 70 dias. 70 dias para um próximo Arguilicast Encontro, dessa vez em Foz do Iguaçu, no evento. Primeira Feira Nacional de Arguile, Tabacos e Acessórios, e na sequência o evento. O que você pensou, Gil, na criação desse evento? Por que e o que você pensou que poderia ser diferencial? Ah, eu pensei em fazer uma coisa mais profissional, assim, fazer um negócio tipo para dar um ênfase pro lojista. Não pensar só no fumeirinho, igual a gente, só fuma e tal. Então a gente vai reunir, vai fazer uma feira no sábado, no dia 10, para todos os lojistas do Brasil, já tá sendo convidado aí, entendeu? A galera vai ser mandado convite e tal. E no domingo, na sequência, vai ter aquele futuro evento, sorteio de moto personalizada, dança árabe, entendeu? Aquela coisa arada e toda, né? Sim. Show de bola. Então a gente espera ansiosamente aí, para outubro, chegar nesse evento. Sucesso, Gil, um grande abraço. É nóis. Um abraço, beijo pra família toda, tia Silvia, você. Amanda, pequena Raíssa e também toda a equipe da Junta Tabacaria. Valeu. Valeu, até mais, Gil. Tamo junto. Fala, galera, estou aqui diretamente de ligação São Paulo, Brasília, Distrito Federal, aqui no Arguilicast, aqui no Ruka BC Fest, 4ª edição. Estou com ele, Felipe Bolcher. Como é que tá, meu amigo? Tudo na boa, Sakamoto, contigo, velho? Tô bem. Curtiu o evento? Ah, com certeza. Ah, trabalhando, mas curtindo, então vendo os amigos. É, exatamente. Como é que é pra você sair lá de Brasília, muitos e muitos quilômetros, chegar aqui em São Paulo, curtir esse evento? Ou curtiu ou não curtiu? Vamos lá, primeira pergunta. Cara, curti muito. Uma organização muito boa. Produtos muito bons à venda, produtos muito bons sendo distribuídos pro pessoal fumar, pro pessoal curtir o evento. Pra mim é uma satisfação enorme estar aqui em São Paulo, porque é o polo do Arguile brasileiro. Conheci você, cara, conheci um pessoal que eu já tô querendo conhecer há muito tempo, só conhecer virtualmente, Facebook, WhatsApp. Então pra mim, cara, foi uma satisfação imensa conhecer aí os maiores reviewers do Brasil, os maiores donos de tabacaria do Brasil, e tá tendo contato aí com o mundo do Arguile, passando o que eu sei pro pessoal que me pergunta e passando o que eu sei pro pessoal que tá sempre ouvindo aí o que eu falo. E vai embora pra Brasília com boas ou ruins considerações? Olha só, falar do metrô de São Paulo é meio complicado, né, cara? Mas falar do evento. Não, o evento tá tranquilo, mas em termos de São Paulo total, pô, o metrô é meio bagaceira, né, mano? Mas tirando de resto, o evento tranquilaço, fui no Amactube, fui super bem recebido, super bem tratado, bom pra caramba, então assim, só tenho a falar bem do evento.
Show de bola. Valcher, obrigado. Uma satisfação imensa receber Brasília aqui no Aguilicast. Eu tô louco pra ir pra Brasília, no evento do nosso querido Tim Mello. Nag Shop, quero ir. Fiquei sabendo que vai ter ainda em 2015. Ah, então eu vou estar lá junto contigo, gravando na sua terra. Você mostrando o que Brasília tem de bom. É nóis. Infelizmente você viu a parte ruim de São Paulo, mas nada. Evento cobre aquele momento ruim do metrô. Eu tô só brincando pra ficar um pouco descontraído aqui e falar só coisa séria mal. Ah, o metrô é mal mesmo, vai. Funciona pra mim pra caramba. Qualquer outro lugar que você queira ir, tá lá. Isso aí. Valcher, obrigado. Grande abraço pra você. Você, mano. Tamo junto. Ligação novamente com São Paulo, Brasília. Só aqui no Arguilicast. Tamo junto. Valeu. Muito bem, esta foi a segunda parte do Arguilicast Encontra lá no Rua KBC Fest 4. Como vocês podem perceber, muitas entrevistas, muitas imagens dos estandes. E este que vos fala, a voz hoje está um pouco cansada, como vocês podem perceber, mas... Mas continua contente... gostosa. É, mas... Se está falando, quem sou eu para discordar? Mas tá um importante tesão. Que a gente está aqui disposto, tomando muito café, a base de muita cafeína para aguentar aqui. Mas é claro que é um grande prazer receber todos vocês aqui no programa mais top da internet. Muito bacana, muito stand, muito trabalho legal. E aí, rapaziada, conclusão do evento. Vamos pensar aí na organização Rua KBC Fest. Próximo evento, o que vocês colocam aí? Tem que... Lugar maior? Lugar maior. É isso? Ou pegar o terceiro salão. E um pouquinho de ventilação, né? Porque... Fumar com calor é tenso. Aí teria que ser em outro lugar, então. Hideki, um lugar diferente. Traria novos ares ou o mesmo ambiente está satisfatório? Daria novos ares porque nesse salão são vários salões separados, né? Daí o pessoal já começa a sentar, daí não quer ficar andando, largar o arguile. Ia ser legal um negócio plano assim. Todas as marcas, que ele conseguisse visualizar todas. Ia ser bem bacana. Algo mais plano. Vocês concordam com o Hideki? Precisa ser um... Vocês preferem um lugar mais plano? Também por esse ponto, porque como nós, lojistas, no caso que tem estande, cara, é sufoco ter que carregar material pra cima depois de ficar 6 da manhã, sair 9 da noite ali, terminar tudo, e você ainda tem que carregar 50, 80 quilos de mercadoria pro carro de volta. É muito mega, cara. É algo a mais que vocês colocariam pra concluir aí sobre o evento? Não, lugar plano mesmo. Até na... No Brasil Ruka Festival, quando eu vim, tinha a parte de cima e você tinha que descer pra ir no resto dos stands. Isso aí acaba cansando muito o pessoal. O banheiro que era lá em cima. O banheiro lá na puta que pariu, pra falar bem a verdade. Muito bem, ó. Vamos ver a nossa página. Lembrando que daqui a pouquinho vai ter o anúncio do vencedor do sorteio de hoje. Vai levar um furador do Arguilicast, um pegador da RR Ruka e também uma Starbucks 100 gramas nesta segunda-feira. Não esqueça de conferir o nosso post. Segundo post da página, claro, de cima para baixo. Muitas e muitas mensagens aqui no nosso Facebook. Daqui a pouco eu vou mandar os abraços. Ó, tem mulheres presentes, as meninas mostrando que também fumam. Rapaziada também mandando um abraço. Daqui a pouco a gente vai mandar um abraço pra toda a galera. Mas eu gostei, particularmente fazendo a minha... Eu perguntei muito pra vocês e pouco falei. Gostei do que o evento foi apresentado. Gostei de toda a distribuição. Marcas novas. Nosso Bruno aqui da Ruka Like estava lá presente. Marcas já consagradas no mercado também, juntas, né? Proporcionando um ambiente de arguile muito bacana. O ambiente ele é bonito, ele é muito bonito, né? Lá são feitos muitos casamentos, assim como estava sendo realizado no final do evento um casamento, né? Estava iniciando os trabalhos lá. Seria bom se a gente pudesse ser convidado, né? Depois do evento. Uma boquinha depois. Né? Né? Imagina garantir aquela comida boa de casamento, garantir uma bebidinha para dar um sossego, fumar um bom arguile, porque ambiente pra fumar não ia faltar, né? Jamais. O Ruka Lounge estava garantido. Mas eu gostei muito do que foi apresentado, a organização se esforçou bastante. Casa Verde Filmes, né, a produtora, tá de parabéns pelas imagens, por todo o trabalho fotográfico, audiovisual realizado no evento. As marcas também fizeram muito, muito bonito. Estandes muito bonitos, disposição de produtos maravilhosos. Então não tenho o que dizer. É claro que pro próximo... Assim como esperava um certo público e foi mais, o ambiente, se não comportar, a gente já vai pensar em um maior, cada vez mais pensando em ambientes maiores,
ambientes confortáveis para o público e também para quem trabalha. Principalmente para quem trabalha, porque quem trabalha cansa demais. Porque fala muito, gasta-se muito a voz, fisicamente também, de levar, carregar produtos. Que afinal de contas, o que é mais legal, né, a gente fala dessa parte dos produtos, é que todo profissional ajuda nisso, né? Ele não se limita a trazer a marca dele e não fazer absolutamente nada. Todo mundo. O Fast levou os produtos dele, carregou na mão. O Alan também carregou os rochos. O Zagabra trouxe os produtos, também trouxe, carregou todos eles. Assim como, digo, 100% das marcas. De sentir, né, o trabalho do começo ao fim, né? De fazer parte de todo aquele ambiente. E não só isso, assim, mas tipo, no caso ali, como eu fiquei até mais tarde, o pessoal da sala tava desmontando. Cara, eles viram lá que tava puxado, cara, o Simples fala, pô, você quer uma ajuda? Pô, não sei o quê. Tipo, mal conheci a marca, assim, tá entrando também no mercado. Cara, mas tipo, o simples fato dele, tipo, ver que você tá precisando de uma ajuda e ir lá te ajudar, cara, acho que é praticamente sem preço, assim, o cara se importar contigo e querer te dar uma mão. E isso eu acho muito generoso, assim, da parte de todo mundo, de se dispor a ajudar. Porque eu acho que em outros ambientes a gente talvez não teria esse cuidado a mais de falar, ah, você quer uma ajuda, você quer... E a gente sente tão unido em alguns momentos, que é muito bom, mas sim. Que a gente fala, em alguns momentos... Eu torço para que seja sempre. Todo minuto, todo segundo, toda hora. O crescimento mútuo vai ser muito melhor para todos, sem dúvida. Exatamente. E pensando agora sobre eventos, tem algum lugar que precisa? Um foco específico? Alguma região que está enfraquecida, que está dando passos, mas só que lento, só que poderiam ser maiores? Alguma região do país que vocês observam e falam... Nessa região pode dar uma guinada, tem condições de receber o Mundo do Arguilha? Eu acho Brasília. Brasília tem um público muito legal. Eu fui. Só não fui no primeiro evento de Brasília, no resto eu fui em todos. Tá crescendo demais. Ia ser legal as marcas se interessarem por Brasília. Brasília é sensacional fazer o evento lá. O pessoal, tudo gente boa. É. Ponta Firme é muito bacana lá, velho. Próprio Rio de Janeiro também, cara. Você vê, Rio de Janeiro, cara, é um polo turístico muito grande, cara. É um polo pessoal com poder aquisitivo muito alto. Cara, você mal vê tabacarias lá. Tem a do Daniel Goldstein lá, que é a única que eu conheço, e só. A Mundo dos Narguilhos, né? MDN. Imagina, Zagabria, uma cidade tão grande como o Rio de Janeiro, tendo só uma tabacaria especializada no ramo de arguilha. Eu fico às vezes me perguntando por quê. Eu acho falta que, de conhecimento pessoal. Eu acho que nesses casos vem aquela parte da aceitação do público. De se pensar como que eu posso introduzir esse produto no mercado, esse segmento do comércio, de uma forma interessante, né? E imagino que o pessoal da Mundo dos Narguilhos deve sofrer inúmeros pensamentos, inúmeras ideias de tentar mudar esse panorama atual para algo diferente. E também até para quem consome, para os próprios clientes, cara, porque tipo, você fica limitado a uma tabacaria lá. Então, cara, acho que concorrência sempre é bem-vinda em todos os ramos. Tabaco, roche, arguilhas, cara. E talvez até lojistas aí, quem sabe no futuro aí, dá uma olhadinha no Rio de Janeiro, porque vai que dá certo. A gente tá deixando de investir lá. Eu falando mais no sul, eu acho que o Rio Grande do Sul. Eu tenho muito cliente lá e o pessoal malemar encontra Masai lá. Ah, essa clientela que você cita, Zaga, é na parte de varejo ou atacado? Varejo. Aí poderia ter uma... Eles falam que, tipo, tem posto de gasolina que vende, mas é um carvão de pólvora, uma Afizal que é mais conhecida... E muito difícil encontrar Masaya. Fora o preço, que é. Fora o preço. Né? Não sei se os representantes não focam lá, ou não procuraram, se lá ninguém tem interesse de abrir uma tabacaria especializada. É engraçado, né? Porque, ou porquê, né? Pensarmos agora o porquê de não estar tendo toda essa intensidade como tem em outras regiões, né? Minas também. Minas, né? Tem bastante cliente em Minas e tabacaria lá. É zero. Vamos apoiar, né? Vamos torcer. Rapaziada, antes de terminar... Tabacaria que eu digo, especializada em arguilha, né?
porque a gente pode falar de loja, né, de lojas de variedades, né, que oferecem esse tipo de produto, mas eu acredito que a gente pode trabalhar em cima disso e pode dar certo. Sim, sim. Eu não consigo pensar em outra forma de... Imagina se chega todos os produtos nacionais, as marcas de tabaco, com cada tabaco maravilhoso, melhor que o outro, com os acessórios que a gente tem aí no ramo. Imagina se chega em Porto Alegre, se chega aí em Belo Horizonte. No Norte, Bahia. Né? Em Norte a gente Bahia tem... Bahia também tem bastante cliente. Bahia também, Zé? Bahia tem muito amigo que fuma, cara, e reclama. Cara, Masaya lá é raridade, cara. Cara, é engraçado, né? A gente para pra pensar e fala... Falar Masaya ser raridade, né? Em São Paulo e Paraná. Você vê, isso é algo tão corriqueiro no mundo do Arguiri que... Acho em qualquer lugar. É tão raridade lugar. Que quem tem chega a vender por R$25 uma Masaya de 50 gramas. De tão difícil que é a acessibilidade lá. A gente torce, né? Pra que dê certo aí, pra que, enfim, no futuro a gente consiga novos voos aí. Para essas regiões. Agradecendo, mandando abraço pro pessoal da Utopia aí, Lucas Bellucci, também Daniel Ferrentini. Grande abraço para essa rapaziada. O ABC, né? Em São Paulo a gente tem ABC, né? A grande São Paulo em si nela, todas as Zona Norte, Zona Sul, Zona Leste. Acho que a única deficiente, né, carente um pouco, é a Zona Sul, né? Zona Acaba Sul sendo é bem carente, sim, bem carente. Falta uma maior... A gente pode falar um cuidado maior, né? Todo um carinho maior com a Zona Sul. Mas esse carinho, ele começa de alguém que quer um negócio. Quer algo... Quer prosperar na vida, né? Porque a gente não tá falando de ir lá, comprar e não ganhar nada, né? A gente tá falando de oportunidade de negócio. É, quem tá vendo tá perdendo oportunidade na Zona Sul. Exatamente. Show de bola. Rapaziada, antes de encerrar o nosso programa... Os últimos abraços aí, queria que vocês me mandem. Ó, daqui a pouco tem o anúncio do vencedor desta segunda-feira, então não perca. Quer mandar uns abraços aí, Fest? Cara, tem abraço pra cacete agora aqui, cara. Só. Aqui. Aproveita, cara, que o tempo é agora. Cara, Thiago Tamura, Japa lá de Curitiba, Wagner Uma, da Marajá Arguilles, aquela Steam de 10 quilos lá, coisa mais linda. Bem pesado. Dá pra fazer academia. Cara, o próprio pessoal lá do Rei Tabaco, Roberto Gers, o Marcos, o Léo lá também. Grande Roberto Gers. Eles têm um lounge lá em Curitiba, cara, é muito legal lá. Cara, o Felipe, que veio de Brasília também no evento, cara, foi um prazer imenso conhecer ele. Apareceu aqui na internet quando o Boucher. Sim, Boucher. O viado, o palmeirense lá do... Brincadeira. Não, é que você foi chato com ele, certeza. Jamais, jamais. O Gibi, né? O famoso palmeirense aí também. Cara, eu não vou sair vivo de São Paulo hoje. Não vou sair vivo de São Paulo. Vai sair que você vai sair vivo aqui na porta. Cara, o próprio Awalid da Reis também, que foi muito atencioso. Tem o Caio de Joinville, o Daniel da Baba Arguilles, cara. O Eduardo Zamprogno lá, cara, grande amigo e cliente de Curitiba. O meu irmão também, cara, que tá começando a entrar aqui na parte aí. E também tá querendo investir aí. Legal. Aí também tem um viado lá chamado Tio Wick, que limita o poderoso castigo, se você um dia quiser. Qual que é o nome dele? Tio Wick, o apelido dele. Tio Wick? Tio Wick. Tio Wick. Cara, precisar um dia de um poderoso castigo, é só chamar ele. Beleza. Falando irmão, né, Zagabria? Mandar um abraço pro meu braço direito, né? Senão eu não chego em casa vivo também. Aliás, eu acho que você vai chegar vivo, só que você não vai entrar. Não vou entrar em casa. Vivo você chega, eu acho capaz de você morrer porque você vai ficar fora muito tempo. Exatamente. O famoso menino Strike. Ele mesmo, fez Strike de Adalha. Mandar um abraço pra ele, meu braço direito. Me ajuda muito. Tem 16 anos e, meu, sem ele eu acho que não estaria onde eu tô agora. E sem você, ele também não estaria onde tá. Também. Porque você deu um emprego pra um rapaz de 16 anos. Olha a loucura. Desde os 14 me ajuda. É uma loucura, né? Deixando a mão de um menino uma empresa. Mandar um abraço pro meu outro funcionário também, André Conte. Mandar um abraço pro meu sócio, Mustafa. Tá assistindo a gente. Grande Gustavo. Gustavo. Mandar um abraço pro Cauê. Cauê não. Cara, faltou o Cauê Extremo. O Sérgio que falou que roubou o notebook da irmã dele pra assistir. Ah, quem mais? Alan Caramelo, do MacTube. Ah, Fábio Pires, de Loanda também. Pessoal de Maringá. Luanda? Luanda. Luanda, Luanda? É. Lá, longe? Não, Loanda.
Eu não sei Paraná. O que é. Paraná. É Luanda, não, do Paraná. Não, é Luanda, é Luanda lá na puta que pariu. É, então, porque não, tá louco. Eu falei, caraca, lá longe assim. Pro Gabriel também de Ponta Porã. Legal. Muito. Tem mais alguém aí, muito prestativo pra mim. E... ah, só. Beleza. Hideki, it's your time. Quero mandar um abraço pro pessoal da Arém, Vuka Lounge, da Janon, da Empório. E pessoal todo de Brasília, Goiânia. Pro Alan Caramelo. Pro Henrique Silva. O pessoal de Foz, o Jang, o Gil, a Silvia, o Vinícius, pro véio, o Augusto. E pro pessoal da Naja. E o pessoal, os organizadores do ABC. Show de bola. Ó, tenho muitos aqui pra encerrar também. Vamos dar uns abraços aí para André Bubarelli, da Ruca Sul Arguires. Um grande abraço. Guilherme Campinha, da Campinha Ruca. O que mais? Rodrigo Zóio, Brazuca, Israel Melo da Moraes Tabacaria, Lucas Hernandes da Cruz da Amazon, Richan e Khaled e Diandra também da Masaya Brasil e Social Smoke, Vinícius Carvalho da Smoke Home, que daqui a pouquinho a gente vai mostrar um material inédito pra vocês, Danilo Souza e toda a galera do Naja, junto com, aí, com Arthur Freixo, Samantha Galdini, Ken Lopes de Curitiba, da K2, valeu, Kenzão, grande abraço. Viadão. E o Rucama da Oficial Rucatime OHT, Giovanni Zuca, manda abraço. Toda a família da família Sultan Rose, né? Paulinho, um abraço Victor, pro Paulo também, que senão ele vai matar eu também. Eu lembro pra você não ter problema depois. Um beijo pra toda a família Por Essência, Pércio, Bruno e toda a galera, Dona Cida. Um beijo pra vocês, tudo de bom. E também pra Silvia, Gil Francisco, Leandro, Spider, tá que estão diretamente lá do Ruka Lounge da Juta Bacaria conferindo o nosso programa. E mandando aniversário pro nosso querido Vinícius Carvalho, ele fez um material exclusivo aqui pro ArguileCast, um vídeo que ele editou hoje mesmo do Ruka BC Fest 4. Então você confere aqui junto com a gente do ArguileCast. مصر شالت خطة الطير دي فين شبابها وفين ولادها المخلصين مصر شالت خطة الطير دي فين شبابها وفين ولادها المخلصين مصر شالت خطة الطير دي فين شبابها وفين ولادها المخلصين مصر شالت خطة مصر شالت خطة شالت خطة شالت خطة شالت خطة مصر شالت خطة الطير دي فين شبابها وفين ولادها المخلصين مصر شالت خطة الطير دي فين شبابها وفين ولادها المخلصين مصر شالت خطة مصر شالت خطة شالت خطة شالت خطة شالت خطة Mostre
Muito bem, esse foi o vídeo da Smoke Home Group. Um grande abraço pro Vinícius Carvalho. Tamo junto, meu querido. Queria mandar uns últimos abraços. Tati Vilas Boas, da Tabacaria Roca Store, lá em Cornélio Procópio. Vai me matar depois. É, pra não matar o Zagabra. Tu Nunes, William Bordini, Bruno Gibi, Flávio Vinícius, Diego Rick, Jonathan Pires, João Vitor, Márcio Minuti Júnior, o Gordão, Renan Trumpauskas, fala meu parceiro, Vinícius Gregorassi, Robert Luan Celestino, Fábio de Oliveira e toda a galera de Rio Negrinho que compareceu aqui ao evento em Santa Catarina, Matheus Dias, Vanessa Neves, cara, tem uma galera, Johnny Wan, Lucas Verones, enfim, peço desculpa se algum abraço não foi enviado. Rapaziada, para o tempo tá curto, queria agradecer a participação. Fest, muito obrigado. Eu que agradeço. Grande abraço pra você, bom retorno para Curitiba, espero você Valeu. Em breve aqui. Digo mesmo. Zagabria, satisfação imensa. Imensa? Imensa. Satisfação imensa em recebê-lo aqui, espero que você tenha gostado. Você é um cara muito Adorei. Nota 10. E eu falo, sinceramente, quem fala mal de você... Não tá, tá perdendo tempo em te conhecer, meu querido. Não ligo também, se falar mal, se foda. É divulgação, foda-se. É divulgação do mesmo jeito. Obrigado, Zaguinha, você é show de bola, eu moleque. Eu que agradeço. Alinho, você também não tem o que falar, grande parceiro. Obrigadão, eu. Pelo convite. Corintiano. Corintiano e japonês. Corintiano e japonês. Puta que pariu. E qual que era a outra parte? Era do pastel, né? Do pastel. Tamo junto, Lango. Aqui. Valeu, meu garoto. Valeu. Tamo junto. Rapaziada, a gente vai encerrando aqui com o tempo esgotado. E pra anunciar o vencedor agora. Eu ia falar isso agora. Fechou. O pessoal falou: saca, moto, você vai embora sem falar quem ganhou. A gente divide entre nós aqui. Não, a gente não esquece. Rapaziada, vou pedir aí pra vocês soltarem o microfone e fazer um batuque aí pra mim. Faz aí, ó. Vai. E quem venceu foi. O. Andrei Henrique, muito bem, Andrei Henrique Arruda. Então, Ui. Andrei Henrique Arruda, entre em contato com a Guilicast. Parabéns, você leva para casa um furador da Guilicast, um pegador da RR e terceiro, uma lata de 100 gramas da Starbucks América del Sur. A gente vai ficando por aqui. Hoje recebi Andreas Fest da Roca Crew, do HC Bowl, Felipe Zagabria, da Felipe Zagabria Arguilis, e também Alan Hideck da Mahala Ruka. Eu sou Gabriel Sakamoto, volto na próxima semana com mais um programa, esperando por você, para que a gente possa começar a semana muito bem. Continue acessando facebook.com/arguilicast, o seu canal de comunicação com o programa mais top da internet. Até a próxima semana. Fui!